Bom dia, é um prazer estar aqui reunido novamente com meus colegas do Escritório Zoom da FAO Urbem e Walter Bianchini, que estão promovendo seminários com temáticas tão importantes e relevantes para o desenvolvimento rural. Na terça-feira, falamos sobre a Ater Digital e acho muito oportuno falarmos agora sobre a integração da extensão rural com a pesquisa agropecuária. Este não é um tema novo, é uma grande luta ou discussão entre pesquisa e extensão. E aqui estão uns especialistas que eu adoro, especialistas brasileiros como Walter e Urben, mas também os colegas que nos acompanham. E temos também especialistas internacionais, Julio Catulo, de Argentina, do Instituto del INTA, não? Que é uma grande instituição argentina que sempre está trabalhando nesse tenor, sim? A pesquisa e a extensão. E também está um especialista global da extensão, que é meu caro amigo John Facy. Eu lembro que em Nicarágua estivemos nós três, há, eu acho que, uns 15 anos, na Nicarágua, e falando precisamente sobre pesquisa e extensão rural. Então, eu acho um ótimo mosaico de especialistas e também balanceado entre homens e mulheres. Como vocês sabem, eu sou mexicano, ou se não lo sabem, eu comento, e meu nível de português está avançando, mas ainda não é maravilhoso, então prefiro ler minha fala, minha mensagem. Então, também quero registrar a importante participação dos debatedores, Vivian Diesel e Edilene Steinwander, e nosso colega, obviamente, Julio, que já comentamos. Esses eventos são o sucesso que são porque temos nomes de peso e pesquisadores que trazem discussões oportunas para efetivamente avançarmos rumo a uma agricultura mais inclusiva, eficiente, justa e, claro, também mais tecnológica. Ao longo dos anos, a FAO vem defendendo a importância de dados, estatísticas e pesquisas para aprimorar a eficiência de políticas para a agricultura e pecuária. Mesmo que seja de conhecimento geral que as fusões entre a ter e pesquisa agropecuária no Brasil tem potencial de trazer mais eficiência para as ações públicas. Uma pesquisa a exemplo da que será apresentada hoje é essencial para uma ação direcionada com maior clareza de desafios e oportunidades. Sem dúvidas, estes resultados irão trazer uma luz ao se pensar recomendações para atividades de integração da extensão e pesquisa. Também darão mais clareza na hora de se pensar metodologias mais complexas e bem-sucedidas. Não posso deixar de registrar meus parabéns a todas as pessoas dedicadas neste estudo tão complexo e que se propõe a compreender os mais diversos estados brasileiros que já são, por si, são tão diferentes e diversos, não só em ecossistemas e área produtiva em territórios, mas também em cultura e estrutura. Não vou me alongar muito, pois os resultados são a parte mais interessante a ser discutida nesta manhã, mas não poderia terminar sem mencionar que precisamos nos lembrar de que estas ações impactam diretamente a vida dos pequenos produtores e da agricultura familiar e agricultura em geral, alguns seriamente afetados pela pandemia. Que possamos aproveitar os resultados desta pesquisa de forma integrada com quem está trabalhando na ponta para ampliarmos ainda mais os benefícios desta integração entre extensão e pesquisa.
Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês. É um desejo, um excelente evento para todos. Obrigado. Obrigado. Ô, Bianchini. Tá bom, beleza, bem-vindo. Bom dia a todos e a todas. Bom dia, Bianchini. Bom dia, Rafael Zavala. É um prazer enorme estar aqui com vocês. Bom dia aos nossos painelistas, aos nossos debatedores. Estamos felizes de ter podido conectar, estava com o sinal aqui meio prejudicado. É um dia muito especial para nós do projeto, porque foram meses de estudo com essa equipe maravilhosa de pesquisa, num tema que é extremamente instigante para nós extensionistas, pesquisadores, para as pessoas que trabalham para o desenvolvimento rural. Então, para nós, hoje é um dia de coroação e celebração em que a equipe de pesquisa e o projeto podem apresentar os resultados. Então, Rafael Zavala, você que é o nosso líder aí da FAO no Brasil, um homem experiente na América Latina, para nós é um momento de agradecer o apoio recebido e um momento de vislumbrar o que foi achado nesse estudo, numa pesquisa que foi feita nacionalmente e incluiu Colômbia e Argentina. Por isso aí, um abraço ao nosso amigo Julio Catulio, um abraço ao John Pressing, que conseguiu participar conosco lá de Roma hoje, a Edilene, que mudou sua agenda para poder estar conosco nessa reunião, e a Vivian, que é a nossa professora de extensão, que tem um valor extraordinário nesse tema a nível nacional. Bom, sem mais delongas, Bianchini, você já fez sua saudação? Ainda não, Urbem, estava esperando você falar, logo na sequência eu entro. Então, por favor. Bom, então também, de novo, cumprimentando o Rafael Zavala e agradecendo o apoio a ele, a toda a equipe da FAO aí de Brasília. Prazer enorme em rever John Price, um companheiro que tem contribuído muito com a extensão rural em toda a América Latina. Cumprimento ao Júlio. Eu estive há 2 ou 3 anos atrás na Argentina, numa avaliação do INTA, e dizer da minha admiração muito grande por uma instituição que consegue compartilhar o ciclo de um processo de geração de conhecimento e também de extensão rural. Também cumprimentar a Edilene, hoje, há 15 dias atrás, 30 anos da IPAG, 30 anos desse processo de fusão. Foi uma empresa pioneira e que bons resultados apresenta. A Vivian e também a nossa equipe aí de pesquisadores, agradecer desde já o esforço que eles fizeram nesse tempo, a Sônia, ao Ricardo, ao Marcelo e... Flaviane. A nossa Fabiane. Então, eu vou fazer breves palavras do trabalho, dizer que, embora a extensão e a pesquisa convive nesse processo de uma busca, de um processo contínuo, desde meados do século XIX, nós vamos aí se ater mais ao processo pós-70, das dificuldades que sempre teve no Brasil, esse processo de geração do conhecimento, da terceira tecnologia e da própria extensão rural. Falando que o Compater, um primeiro iniciativa, já tem basicamente quase mais de 40 anos, uma primeira de uma comissão procurar buscar integrar pesquisa e extensão. A própria Embrapa, após a extinção da Embrater, criou em 91 uma secretaria de extensão rural para buscar esse processo de uma articulação com o Sistema Brasileiro de Extensão Rural e Assistência Técnica. Essas duas tentativas foram muito frustrantes, elas duraram muito pouco tempo. E nessa caminhada, com a crise econômica e outros problemas, pós-90, em que a IPAG foi pioneiro, a gente viu um processo sequencial aí de fusões entre extensão e as empresas estaduais de pesquisa agropecuária. Eu falava há pouco com o Ricardo que, embora esse processo tenha 30, 40 anos,
de busca de uma construção, nós temos muito pouco trabalho de reflexão sobre esse tema. Hoje, a geração de um mundo de novas tecnologias represada, um processo da TI de digitalização dessas tecnologias, mas ainda há um gargalo entre esses passos da P&D, da transferência de tecnologia, da extensão rural, das propriedades de referência e da própria prospecção de demanda. Nós avançamos de processos difusionistas, de processos sistêmicos para processos participativos, mas essa horizontalidade, essa busca da construção, ainda tem muito pouco estudo, muito pouca reflexão. E já parabenizando esse belo trabalho que essa equipe traz para nós e que vai aí apresentar na sequência. Obrigado, Bianchini, por suas colocações iniciais, contextualizando o estudo e contextualizando essa questão da pesquisa e extensão, né, no país e, basicamente, no globo também, porque não é só no Brasil que essas transformações acontecem. Nós temos uma saudação do presidente do IDR, nosso colega Natalino Avance de Souza. Ele está em viagem com o secretário da Agricultura no interior do estado e conseguiu gravar um vídeo ontem à noite no hotel. Ele está em viagem faz uma semana e conseguiu gravar um vídeo que nós gostaríamos que fosse agora projetado, se for possível, nossos colegas da FAO, da TI. Aí está. Bom dia a todos. Minhas saudações ao representante da FAO no Brasil, o senhor Rafael Zavala, ao coordenador do Escritório Sul da FAO, nosso colega Walter Bianchini, ao mediador deste seminário e coordenador do projeto FAO, também colega Urbem Correia da Silva, a professora Sônia Bergamasso, que coordenou essa equipe com Ricardo Borsato, a Flaviane Canavese e o Marcelo Correia da Silva, realizadores deste estudo, a minha colega da EPAGRE, Edilene, eleita entre as 100 mulheres mais influentes do agro brasileiro, a quem saúdo com muita alegria, ao Júlio Catúlio do INCRA Argentina, ao João Preissing da FAO Roma, a professora de extensão rural Vivian Dissel. Queria me referir a esse momento que nós estamos vivendo, dizendo que a extensão rural e a pesquisa agropecuária foram bases fundamentais para a transformação da agricultura do Paraná, de uma agricultura incipiente, numa agricultura moderna, pujante, exportadora. A extensão rural e a pesquisa agropecuária têm papel fundamental na configuração desta agricultura que hoje se configura como uma das mais modernas do país. Porém, nos tempos atuais, se entendeu como necessário juntar esses serviços para qualificar as entregas. Tudo mudou no mundo. E os serviços essenciais, até então intocáveis, passaram a ser questionados. A premissa básica é de que a aproximação do pesquisador com o extensionista era uma questão necessária para que se... Nós tivemos um problema no vídeo, né? De qualquer maneira, eu acho que esse vídeo não retorna, né? De qualquer maneira, nós tivemos a saudação do Natalino,
que só queria contextualizar em função de que não vai concluir a mensagem, e que o IDR Paraná, ele passou recentemente, né, por um, na verdade, foi criado para fazer uma fusão da pesquisa e extensão no Paraná. O que o Natalino pontuava é que agora há uma exigência dessa aproximação pesquisa e extensão para que melhore as entregas e melhore a performance desses dois serviços para uma agricultura que requer no Estado a atenção da pesquisa e da extensão rural. Uma agricultura pujante, como ele colocou, mas uma outra agricultura e um outro setor que é carente. O Paraná tem essa dicotomia. E eu só finalizo, então, essa complementação ao Natalino. Infelizmente, o vídeo não tocou inteiro, por motivos técnicos, certamente. O IDR está fazendo um grande esforço para integração, pesquisa e extensão. Está fazendo um esforço metodológico e fez um esforço institucional importante. Eu só queria citar aqui um elemento que provavelmente nos ajuda depois na análise, de que foram criados conselhos mesorregionais e um conselho estadual deliberativo, consultivo, melhor dizendo, que vai renovar e ampliar a relação do IDR com a sociedade, com os setores que estão envolvidos no desenvolvimento rural. É uma inovação importante e que vai trazer para o IDR definição de prioridades, de projetos, a partir de um debate com esses conselhos, que são 7 conselhos no Estado e um conselho estadual. E isso vai transformar grandemente os projetos do IDR, certamente, no sentido de adequar essas demandas regionalizadas, além da lei estadual de ATER, que constrói agora um programa estadual de ATER. Bom, dizendo isso, nós vamos para o próximo passo, agradecendo o Zavala, ao Bianchini e ao Natalino. Nós vamos para a apresentação, efetivamente, dos resultados com a equipe de pesquisa que realizou esse estudo. Então, eu vou passar a palavra agora ao colega Ricardo Borsato, que vai conduzir essas apresentações. A Sônia, parece que abre, né? A Sônia vai abrir. Então, não precisa o Ricardo já entrar, que ele vai fazer a coparticipação aqui na condução, né, Sônia? Sônia, por favor, isso. O palco é seu. Felicidades aí na apresentação desse estudo tão feito com tanto carinho que eu sei que vocês fizeram, usando toda a experiência e usando toda a ciência que vocês têm para tratar um tema tão querido por todos nós. Sônia, por favor, bom dia. O palco é seu. Obrigado. Bem, realmente com muito carinho. Verdade isso. Um bom dia a todos e todas. Eu queria, em nome do Rafael Zavala, nosso representante da FAO no Brasil, cumprimentar a todos, né? E gostaríamos, primeiramente, em nome da equipe de pesquisa, agradecer a oportunidade de contar aqui com esse espaço de discussão, né? Onde a gente vai ter o prazer de apresentar os resultados da pesquisa intitulada Instituições, Metodologias e Relações Interpessoais. Análise do processo de fusão entre empresas públicas de assistência técnica e extensão rural e pesquisa agropecuária. Desenvolvida por um grupo de 4 professores, que já, como já foi falado, 4 professores pesquisadores, eu, Sônia Bergamasco, da Unicamp, Ricardo Borsato, da UFSCar, Flaviane Canavese, da Universidade Nacional de Brasília, da UNB, e Marcelo Correa da Silva, da Universidade Federal da Grande Dourados. Agradecemos, assim, a presença dos nossos convidados, a presença dos debatedores e do nosso pessoal de apoio. Com certeza, a colaboração de Carolina Rios Tonso, Abner Pizzinato, Esther Habsreuter, Helena Riga, em especial, a colaboração de Walter Bianchini, Urbem Correa da Silva e Cláudia Cartes Patrício, nós não teríamos dado conta de todo esse processo. A gente gostaria também de registrar e agradecer a incrível receptividade que tivemos no caminhar da pesquisa por conta dos nossos entrevistados. Começaríamos a afirmar que trata-se de uma pesquisa exploratória, de curta duração, apesar de alguns meses, mas curta duração,
viabilizada pela FAO Brasil Unidade de Projetos da Região Sul. Enquanto tal, ela não esgota o assunto, apenas tem a função de suscitar o debate, trazendo à tona questões relevantes desses processos. Tendo como objetivo principal analisar o processo de fusão e integração entre extensão rural e pesquisa agropecuária no âmbito de instituições públicas estaduais, com vistas a contribuir com subsídios para esse processo, a pesquisa analisou quatro dessas instituições. A IPAGRE de Santa Catarina, cuja fusão é de 1991, como o Walter já tinha falado, está fazendo 40 anos. O IDR do Paraná e a EMPAER da Paraíba, que são de 2019, portanto, processos mais recentes. E também, a Paraíba entrou também no sentido da gente colocar, trazer, né, uma certa regionalização, né? Além disso, nós fomos a duas empresas, as duas empresas de Minas Gerais, a Emater e a EPAMIG, cujo processo de fusão esteve em curso, mas foi interrompido. Foram realizadas 23 entrevistas em profundidade, das quais participaram 31 pessoas envolvendo ex-dirigentes, dirigentes atuais, tanto da pesquisa como da extensão, e também extensionistas e pesquisadores de campo, além de representantes sindicais. Baseado nos fundamentos teóricos e nos objetivos da pesquisa, foram delineadas três categorias analíticas a saber. Fusões, a primeira delas, fusões e institucionalidades. A segunda, metodologias de integração, pesquisa e extensão. E a terceira, as relações interpessoais. A partir dessas categorias analíticas, foram elaborados roteiros de entrevistas específicos para cada grupo de agentes entrevistados. E tendo como princípio essas três categorias analíticas, foi realizada uma análise qualitativa por meio de subcategorias analíticas elaboradas a partir da percepção que haviam diversos pontos em comum no discurso dos entrevistados, e também uma análise quantitativa, de modo a complementar e tornar a análise qualitativa mais robusta. Claro, não podemos esquecer o contexto da pandemia deste momento, né? O que nos levou a realizarmos essas entrevistas de forma virtual, e, é claro, a constatar que as atividades de extensão e pesquisa estavam ainda avançando muito pouco. Então, isso nós devemos relativizar. Para essa apresentação, a gente selecionou os principais pontos do nosso relatório, né? Visando, como já falei, alimentar os debates dessa manhã. Então, feito esse introito, eu convido o professor Ricardo Borsato para dar início à apresentação propriamente dita. Muito obrigada. Bem, bom dia a todos e a todas. Imagino que me ouvem bem, sim ou não? Ouvimos bem. Por favor, Marcelo, você poderia passar para a próxima? Isso, né? Então, a Sônia muito bem já trouxe o contexto da pesquisa, né? E a gente queria só reforçar que o Walter comentou no introito dele, né? Que no Brasil a gente decidiu por modelos, né? A gente criou a Embrater e a Embrapa em nível federal, e esse modelo depois se repetiu separado, duas instituições separadas, né? Uma específica para pesquisa e uma específica para extensão pelas unidades federativas, né? E isso, né? Nos idos aí de 60, 70, né? No auge da Revolução Verde. E, porém, a partir da década de 90, a gente vê um processo de fusão de empresas de pesquisa, as empresas subnacionais de pesquisa e de extensão rural, as empresas estaduais, né? O caso clássico aí que a gente trabalhou é a IPAGRE, cuja presidenta está aqui hoje, né? Que completou 30 anos da sua fusão essas semanas atrás aí, né? Então, esse processo de fusão começa a ocorrer entre empresas de pesquisa agropecuária e empresa de extensão e as empresas estaduais de assistência técnica e extensão rural, e o que a gente percebe é que houve uma intensificação desse processo
agora nos últimos anos, né? Um caso aí, os dois casos emblemáticos que fizeram parte desse estudo, que é o caso do IDR no Paraná, né, que resulta da fusão da Emater com o IAPAR, e o caso da, da Paraíba. O que a gente quer chamar a atenção, né, é que esses processos de fusão, eles são processos complexos e dialéticos, não são processos simples. Né? Todo mundo fala, ah, vamos juntar, que é simples, e eles não, eles são processos complexos, dialéticos, e devem ser compreendidos sob uma perspectiva crítica, né? Senão a gente incorre no erro de que esses processos não atinjam seus objetivos. Em geral, esses processos são respaldados por dois discursos, né? Então, por que fundir? Uma, porque os gestores falam, olha, é fundamental fundir, porque a gente precisa ter uma eficiência maior no gasto público e na prestação de serviço público, e também por um discurso de superação desse modelo difusionista, né? Onde existe uma engrenagem hierarquizada da pesquisa gera conhecimento, a extensão difunde e o agricultor adota, né? Então, existe um problema, precisamos horizontalizar mais essas relações. Pode passar, por favor, Marcelo? O que a gente também percebeu é que, apesar aí de 30 anos, como citei no caso da EPAL, algumas fusões ainda mais antigas, como no caso do Goiás, é um tema de significado tão importante para o rural brasileiro, porém é muito difícil encontrar estudos que se debruçaram sobre esse processo de fusão e integração de empresas de pesquisa agropecuária, assistência técnica e extensão rural, né? E o que a gente percebe é que, tão importante quanto discutir as vantagens de se fundir, né, que aparecem sempre nos discursos, né, como a superação do difusionismo ou então da melhor eficiência do gasto público, é conhecer os desafios desse processo e como operar para que eles sejam bem-sucedidos, se for esse o caso. Então, essa pesquisa ela vai desbravar esse campo, né? O que a gente queria já chamar a atenção de cara é que a fusão entre empresas de ATER e pesquisa agropecuária não determina a integração automática das atividades de pesquisa e extensão, né? Então, o pessoal fala, ah, vamos fundir que integrou. Não, isso não é verdade, né? E a gente percebe que pode ocorrer integração, o inverso, então a gente percebe que pode ocorrer integração, a gente tem vários casos que a gente encontrou nesse caminhar, a gente pode ocorrer a integração das atividades de pesquisa e extensão rural, né? De pesquisa agropecuária e extensão rural, sem que ocorra a fusão. Em suma, a gente pode ter fusão sem integração, integração sem fusão. Isso é um ponto fundamental, né? Pode passar, Marcelo. Os processos de fusão institucional e de integração são um movimento complexo dialético, como a gente comentou, e deve ser compreendido sob essa perspectiva crítica, né? Não de que é uma coisa linear, fundiu, integrou ou vice-versa. Ah, então, o objetivo geral da pesquisa foi analisar o processo de fusão e integração entre extensão rural e pesquisa agropecuária no âmbito das instituições públicas estaduais, com vistas a contribuir, né, para esse debate. Pode passar, por favor, Marcelo. Nós chamamos 4 objetivos específicos em função muito das categorias que a Sônia listou, né? Porque como são um processo complexo, nós tivemos que pensar diferentes categorias analíticas, né? Então, o primeiro objetivo específico foi avaliar como a fusão organizacional impacta na integração das atividades de pesquisa e extensão. O segundo foi compreender, e o Urbem já deu algumas dicas aí, né, as novas institucionalidades que contribuem para que essa integração ocorra após a fusão. Identificar quais as metodologias têm sido utilizadas para fomentar as atividades de pesquisa e extensão nas empresas estudadas. E, por fim, explorar assuntos ou temas que remete às relações interpessoais, né, entre pesquisadores e extensionistas, principalmente, né, dentro desses processos de fusão e integração. Né? E com uma atenção específica a questões de gênero, a questões geracionais, a diferença de perfil entre os pesquisadores e os extensionistas. Pode passar, Marcelo, por favor? Eu não vou me aprofundar aqui, porque não é o foco da oficina, né, como o tempo é restrito, mas nós tivemos aí ao menos 4 referenciais teóricos que subsidiam as nossas reflexões, né? Um é o neoinstitucionalismo, para entender esses processos, as heranças institucionais, né, que os pesquisadores e os extensionistas trazem de suas respectivas organizações e como fazer essa bagagem institucional dentro de uma nova instituição funcionar, né? A teoria do ator rede, para enxergar de onde veio esses discursos de fusão, de integração, nós tentamos fazer um mapeamento. Fizemos também a análise do discurso, né? Então a gente grava todas as entrevistas, a Flaviane vai explicar um pouco melhor, nós gravamos, depois, né, nos dedicamos a fazer uma análise do discurso. E, por fim,
também tivemos aí a reflexão a partir do grande debate nacional, né, do Farm System Research e da Agriculture Innovation Systems, também fazem parte. Pode avançar, Marcelo? É isso, só chamando a atenção. Então, o que, que a gente, nós das empresas fundidas, nós estudamos a EPAG, lá de 1991, que ocorreu, né, que eu falei 30 anos, e também as recém-fundidas, a Empaer da Paraíba e o IDR, que recém-fundiram aí em 2019, logo na pré-pandemia, no início, um pouquinho mais da pandemia. Além disso, também estudamos o Passão. E também estamos no caso de Minas Gerais, né, no caso da EPAMIG e da Mater Minas, onde houve-se uma tentativa de fusão que retrocedeu, e nós vamos dialogar isso. E já passo a palavra, então, para a professora Flaviane fazer considerações acerca da metodologia. Bom dia. Olhando um pouco, né, a bibliografia produzida, os estudos, a gente viu que tinha ainda muito pouca coisa, né, assim, que foi produzida, e aí nós pensamos inicialmente em estudar a integração entre extensão rural e pesquisa agropecuária, e percebemos que era muito mais complexo, né, e tinha muito ainda o que pesquisar nisso. Então, a gente escolheu olhar para três categorias. Então, uma delas foi a fusão em institucionalidades. Então, escolhemos aí aquelas que já, né, tinham um pouco formado os institutos, né, uma estrutura maior para trabalhar com duas instituições anteriores, né, de extensão rural e pesquisa agropecuária junto. Uma outra que era a metodologia de integração, que no nosso entender era uma dimensão diferente da fusão, que não necessariamente precisaria ter essa instituição para acontecer a integração, e a gente viu que tinha, né, algumas experiências já em curso que faziam essa integração, e ao olhar para essas experiências também a gente percebeu que tinha uma outra dimensão, que eram das relações interpessoais, né? Ou seja, pesquisadoras, pesquisadores, extensionistas que tinham experiências práticas em campo de fazer essa integração. Então, nós escolhemos essas três categorias analíticas, né? Da fusão, institucionalidades, das metodologias e das relações interpessoais. Com isso, a gente foi tentar entender um pouquinho e fazer todo o roteiro de entrevistas para poder entender, né, se a fusão que tinha ocorrido nas instituições, elas permitiam essa melhor integração. E fomos olhar também que institucionalidades eram criadas com esse intuito. Olhando também, fazendo uma prospecção sobre metodologias participativas de integração que existiam nas instituições, de fato, né, não são muitas, mas algumas existiram, e enfim, a gente olhou um pouquinho para isso, e também um roteiro que permitisse falar um pouco sobre o papel de extensionistas, papel de pesquisadores, como essa relação intercarreiras, e aí a partir disso nós fizemos o roteiro. Então foram 31 pessoas, 23 entrevistas, a gente, né, como já falou aí, foi o IDR e a Empaer na Paraíba, que tiveram processos recentes. Ouvimos também a Emater e a EPAMIG, que tiveram essa discussão e optaram, nesse momento, por não realizar a fusão e continuar em instituições diferentes de extensão rural e pesquisa, e a EPAGRE, que tem já um percurso aí mais longo. Então, olhar um pouco essas diferenças. E nós, assim, com o intuito de ser um processo mais participativo e, de fato, a gente ouvir diferentes olhares, a gente ouviu representações das instituições, representantes anteriores às fusões, ouvimos representações sindicais e também profissionais de campo, pesquisadores, extensionistas, né, que não tinha
o cargo de chefia. Então, foi um pouco, tentamos ouvir número igual, né, de extensionistas, pesquisadores. Claro que quando a gente vê os órgãos, as representações mais institucionais, né, não depende da gente essa escolha, então, mas nós tentamos equilibrar e também perceber a participação das mulheres. Então, tivemos essa atenção de ouvir as mulheres, também tivemos atenção em ouvir pessoas que estavam há muito mais tempo nas instituições e também ouvir pessoas que estão mais recentemente, né? E com isso a gente teve aí todo o conteúdo para analisar, e aí eu volto para o Ricardo falar para a gente dos resultados. Bem, então vamos já chegando na sessão de resultados, né? Eu fico aqui responsável para apresentar a primeira categoria analítica, que se refere a essa coisa mais organizacional, né? A questão da fusão e das institucionalidades que se criam pós-fusão, né? Como a gente já chamou a atenção, a gente queria destacar aqui que fusão de empresas de ATER e pesquisa agropecuária é diferente de integração, extensão rural e pesquisa agropecuária. Parece uma coisa meio óbvia, mas quando a gente começou a pesquisa não era tão óbvio para nós, né? Parece que eram duas coisas meio que muito interconectadas, mas não são, né? E o que a gente percebe, né, pela pesquisa realizada, é que essa diferença entre, né, a fusão e integração, o que é fusão e o que é integração, ela vai ficando mais clara com o avanço do processo de fusão, né? É importante destacar também que as fusões estudadas, né, que a gente estudou, elas ocorreram por iniciativa direta dos governos estaduais. Então, elas não surgem de uma... Né, não foi um processo participativo, efetivo, interno. Né? Houve uma pressão externa, em geral, dos governos estaduais para que ela ocorresse. Né? Sempre baseado, né, no discurso da eficiência, né, do uso dos recursos públicos, né? E também um discurso muito forte como uma alternativa à ameaça de extinção das instituições, né? Que a gente viu algumas, né, que ocorreram recentemente, como, por exemplo, a FEPAGRO no Rio Grande do Sul, né? Então você tem um movimento de extinção de alguma de instituições, principalmente da pesquisa agropecuária em nível estadual, de organizações de pesquisa agropecuária em nível estadual. Então, quer dizer, a fusão vem como uma resposta também à ameaça de extinção. Pode passar, Marcelo? As fusões organizacionais, vejam bem que a gente está usando o termo fusão aqui, diferenciando sempre de integração, elas foram gestadas e executadas por dirigentes, né? Com pouca ou nenhuma participação da base de servidores. Então, ela vem no processo de cima para baixo, né? Foram executadas com muita celeridade, né? E comumente menos de um ano. São processos rápidos que ocorrem, né? E o que, que nos chama a atenção é que o processo de fusão consome uma enorme energia dos gestores. Eu imagino que nem eles imaginavam que fosse tão demandante esse processo, né? E até porque você precisa integrar departamentos, integrar fisicamente as organizações anteriores, você precisa criar planos de cargos, salários, você precisa criar uma série são muitos pontos para que a fusão seja bem lograda. E nesse sentido, os gestores acabam comumente relegando a integração da pesquisa e extensão a um grau menor de prioridade. Mais uma vez, não que eles não deem a devida atenção. É que, na verdade, a fusão em si demanda uma energia muito grande que acaba diminuindo o tempo disponível para se dedicar aos processos de integração, pesquisa e extensão. Pode avançar. Em relação à integração, nós dedicamos que o quê? Nas empresas recém-fundidas, a fusão anda a passos largos, enquanto a integração, até o momento que a gente realizou a pesquisa, não avançava na mesma velocidade. Eu chamo a atenção aqui que a pesquisa foi realizada no momento de pandemia. Então, as instituições recém-fundidas que nós estudamos, elas se fundiram em 2019 e logo, né, no início de 2020, chega a pandemia, e isso é um fator que com certeza impacta de alguma forma os processos de integração. Ações que efetivariam a integração, por exemplo, adoção de novas perspectivas ou processos metodológicos, são deixadas sempre para um segundo momento, né? Para os gestores, prevalece que a integração será uma consequência natural da fusão. Né? Para os extensionistas e pesquisadores que não estavam em cargo de gestão que a gente conversou,
em geral, para eles falam assim, olha, nada mudou aqui no meu trabalho, né? Muito pouco mudou. Então, para eles, não houve o processo de fusão até então, até o momento que nós conversamos com eles, não tinha, já quase 2 anos, já um ano e meio decorrido, 2 anos desde o início da fusão, nada havia mudado nas suas atividades laborais. Pode passar, por favor, Marcelo. Em relação às existências, né, nos chamou a atenção, primeiro, que não há grandes existências dos quadros internos das instituições à fusão. Ninguém fusão, não, desculpa. À integração, principalmente. Né? Então, mas nos bastidores emergem preocupações em relação à fusão. Né? Então, nos bastidores, os extensionistas, pensadores, né, sempre têm muitas dúvidas em relação à legitimidade das suas futuras carreiras dentro das organizações fundidas. Né? Então, os pesquisadores têm receio, porque, em geral, os presidentes das empresas fundidas vieram da extensão, e aí como é que vai ficar a pesquisa dentro disso? E o extensionista, poxa, como é que vai ficar numa empresa integral? Será que nós vamos ficar num nível abaixo de consideração em relação aos pesquisadores? Então, essas dúvidas persistem aí na base, né, das empresas. Né? Há também constantes relatos de preocupações com a perda de identidade da extinta organização, né? E com a possibilidade de surgir uma nova hierarquia que mude, né, todos os processos dos respectivos funcionários. Né? Relembrando aí que a integração só entra na agenda da organização após as fusões. A gente não viu, nos casos estudados, um processo institucionalizado de integração das atividades à tele pesquisa agropecuária pré-fusão. Então, o que isso quer dizer? Então, você, as instituições, em geral, nos casos estudados, é obviamente que sempre há projetos muito específicos, né, onde extensionistas e pesquisadores das respectivas empresas atuavam em parceria, mas essa parceria não era um processo institucionalizado nas respectivas organizações. Né? E aí você, depois da fusão, é só que se pensa a integração. Pode passar? Em suma, o que a gente queria chamar a atenção aqui, o que a gente percebe, é que os processos de integração pós-fusão, eles se revelaram altamente dependentes da discricionariedade, conhecimento e compromisso dos dirigentes. O que a gente quer falar? Você tem a integração, para que ela ocorra pós-fusão, é fundamental que os dirigentes estejam comprometidos com a integração. Caso os dirigentes não seja para eles um processo relevante integrar as pesquisas, e só integrar pesquisa e extensão, mas somente fundir a empresa, a integração demora, vai ocorrer a passos lentos, ou até mesmo corre o risco de não ocorrer. Por outro lado, né, se o dirigente é comprometido, você tem uma perspectiva positiva que, a partir da fusão, ocorra a integração. Pode passar? Bem, aqui já passo para a professora Sônia de volta. Sônia, está contigo. Microfone. Bom, a nossa segunda categoria, né, trata das metodologias de integração, como já foi falado. E a gente tem que considerar que os aspectos metodológicos, isso são fundamentais para a promoção da integração pesquisa e extensão. São elas que vão permitir que a geração e o compartilhamento do conhecimento agropecuário ocorra dentro de uma perspectiva horizontalizada e participativa. Integrar atividades de pesquisa agropecuária com extensão rural, superando essa polaridade, demanda o uso de metodologias nas quais extensionistas e pesquisadores trabalhem conjuntamente. A partir dos conceitos e aplicação da teoria de sistemas agrários, cujo ícone foi Marcel Mazoyé, pode-se registrar uma revolução nas atividades de pesquisa e extensão agropecuária, que se iniciou, por exemplo, na França, naquilo que se denominou Recherche Développement, que se caracterizava por uma metodologia específica de integração. Esses conhecimentos chegaram ao Brasil, né, sob diferentes formas, em especial por intermédio de pesquisadores ligados à Embrapa. Né? Aqui no Brasil, também, na mesma linha, a gente tem os estudos de Michel Thiolan,
que desenvolve os fundamentos da metodologia da pesquisação. Também, Carlos Brandão nos traz a chamada pesquisa participante, cujos passos nos levam a um processo de integração entre o pesquisador e o agente receptor dos resultados da pesquisa, ao qual participa da análise de sua realidade. No Brasil, também, a gente registra um número significativo de experiências de integração baseada nessas metodologias. Romero, na sua tese de doutorado, ainda no início da década de 90, que se denomina Meio Ambiente e Dinâmica de Inovações na Agricultura, ele faz um resgate histórico dessas experiências, tendo como marco os trabalhos da Embrapa Semiárido em Petrolina. A Embrapa Semiárido em Petrolina foi pioneira nesses trabalhos. Walter Bianchini sempre está nos falando que no início da década de 80, eles da Imaté Paraná fizeram um grupo e foram até Petrolina, né, para discutir e ver um pouco dessas experiências. Também um trabalho recente realizado por Borsato, eu e o Bianchini, que é de 2017, onde fizemos uma análise da Embrapa, transferência de tecnologia, compartilhamento de conhecimentos, desvendando o papel da Embrapa no desenvolvimento rural, a gente encontrou inúmeras experiências dessa junção, desse trabalho conjunto entre pesquisa e extensão. E a gente pode citar aqui o trabalho de Unaí, feito pela Embrapa Cerrados, o trabalho das barraginhas, feito pela Embrapa Milho Sorgo, etc. Também nós podemos ver esses exemplos nos NEAs, né, nos núcleos de agroecologia, que são bastante atuais. Assim, tanto nós podemos citar também os trabalhos de micro-bacias do Paraná, não podemos esquecer disso, a pesquisa de Rio Azul, né, que foi também pioneira e que aconteceu também em São Paulo. Nessa pesquisa, a gente encontra, né, nós encontramos experiências de integração demonstrando o que já foi falado, que não necessariamente a fusão de empresas leva à integração pesquisa e extensão, podendo ocorrer essa integração independentemente da fusão. Então, tanto nas empresas pesquisadas como em outras pesquisas, nós podemos encontrar um número assim, significativo de experiências de integração, pesquisa e extensão. Pode passar. Projetos ou iniciativas integradas anteriores sempre foram pontuais e individualizadas. Então, a gente encontra na pesquisa, sim, projetos dessa natureza, mas pontuais e individualizados. Pouca experiência anterior das empresas fundidas na atuação conjunta entre pesquisa e extensão para o desenvolvimento desses trabalhos. Esporádicas interações entre as equipes de pesquisa e de extensão, isso antes da fusão das respectivas empresas. E essas, quando a gente encontrou, na maioria eram apenas instrumentais. A organização mais mencionada pelos entrevistados dessas integração à TERE Pesquisa Agropecuária, tem muito mais como parceira a Embrapa, e não o destaque das parcerias com as congêneres estaduais. Né? Com algumas exceções, a gente encontra algumas empresas estaduais nesse processo de parceria, mas encontramos muito mais exemplos com a Embrapa. Pode passar. Os entrevistados costumam apontar como positiva a integração das atividades de pesquisa e extensão. Eles ressaltam o potencial do desenvolvimento dessas atividades articuladas. Então, o que a gente percebeu é assim, a positividade tanto dos extensionistas como dos pesquisadores, no sentido de ressaltar o potencial dessa integração, né? Embora as experiências sejam poucas. Também tornou-se evidente a carência de conhecimento do quadro funcional sobre metodologias que integrem a pesquisa e a extensão. A gente fez questões especificamente para saber que metodologias são dessa natureza são conhecidas, né, para dar
dar conta desse processo de integração, pesquisa e extensão. E a gente viu uma carência muito grande de conhecimentos nesse sentido. Então, assim, as capacitações sobre metodologias de integração se revelaram uma demanda patente e urgente das empresas pesquisadas. Justifica-se que a integração é o caminho para que as fusões atendam, de fato, aos objetivos que foram apresentados à sociedade, a fim de justificá-las, que foram aquilo que já o Ricardo colocou, que é a melhor alocação de recursos públicos, a geração de conhecimento e atendimento eficiente do setor produtivo, né? Então, essa integração, a gente viu entre os pesquisadores que eles reconhecem que ela sim, a integração, e não apenas a fusão, seria o ponto mais importante para a gente garantir tanto a melhor alocação de recursos como a geração de conhecimento e atendimento melhor do setor produtivo. Do ponto de vista de sua relevância social e econômica, o quanto mais célere se processar a integração das atividades de pesquisa e extensão, mais rápido seriam e serão os benefícios gerados. Do contrário, nós vamos levar muitas décadas, algumas décadas vão ser necessárias, para que ocorra efetivamente a integração da pesquisa com a extensão. Isso falando em termos metodológicos. Marcelo, sua vez. Estou ligando o microfone. Microfone funcionando, pessoal? Então, vamos para as relações interpessoais, que é o item 6.3. Né? E nesse item 6.3, nós configuramos aqui uma abordagem quantitativa, né? Que nós entendemos como um método complementar para compreender esse assunto. E nós dividimos em três tópicos. Três aspectos. Primeiro, a geração, aspectos geracionais. Depois, o perfil de extensionistas e pesquisadores. E, por último, o aspecto sobre gênero. Okay? Então, nós tivemos, na verdade, um protocolo com 10 passos. Pegamos as degravações, as entrevistas e dividimos o conteúdo textual em subtemas. Geração, perfil e gênero. E, utilizando o software R, nós conseguimos desenvolver essa análise quantitativa. Começando, então, sobre o aspecto de geração, nós conseguimos observar diversos indicadores de conflito, né, entre pessoas de gerações distintas, e considerando essas pessoas de gerações distintas, nós identificamos comportamentos, resistências, pontos de vista diferentes, né, experiências distintas e tempo de atuação nas empresas distintas que também parece ter um peso importante. Aqui nós temos uma tabela que ela sintetiza aqui, ela apresenta o escalonamento de frequência das palavras mais comuns, mais frequentes em corpos, né? E aqui em vermelho, nas palavras gente, jovens, pessoas, pessoal, nós entendemos que a mensagem é que nós precisamos de mais gente. E pessoas de uma geração mais jovem terão uma contribuição importante. Né? Aqui em verde, o novo e o novos, né, remete à necessidade de algo diferenciado, né, algo que parece não ter existido ainda dentro das empresas. Sendo o concurso, né, provavelmente chave para trazer essas pessoas, né, trazer essas pessoas mais novas para dentro das empresas e fazer esse algo novo. Aqui em amarelo, nós vemos as palavras pesquisa, extensão, extensionistas, pesquisadores, de maneira bastante equilibrada, né, balanceada no corpus, reiterando o fato que nós nos esforçamos para obter um discurso, um conteúdo de entrevista que fosse balanceado por esses dois tipos de profissionais, né? Então, a gente entende aqui nos aspectos de geração que a integração vai depender de concurso, contrato, mais pessoas e o número de jovens nas empresas. E isso é um tanto quanto urgente até. Né? Aqui nós observamos os 10 bigramas mais frequentes, ou seja, as palavras adjacentes mais frequentes no conteúdo das respostas. Né? E a gente vê,
primeiramente, que envolve um número muito grande de pessoas, né? Todo mundo está envolvido com isso, né? É muita gente que vem envolvido tanto no aspecto pessoal de vida como profissional. A integração, ela tem um impacto grande na profissão, na carreira, no dia a dia das pessoas, né? Em roxo aqui, nós identificamos que muitas entrevistas falam dos problemas, falam das inúmeras dificuldades, né, que tem muita coisa a ser feita em termos de renovação de quadro, que tem muitas dificuldades ainda para falar em integração, para configurar a integração de fato na prática acontecendo, né? E aqui em azul, né, poucos anos e 10 anos, então um pouco difícil avaliar os impactos, as repercussões dos processos de fusão, incorporação, por eles serem um pouco recentes. E o último nível é um termo importante porque remete à progressão de carreiras e salários, né, que realmente é um hot topic nas relações interpessoais. Quando a gente pensa em relação interpessoal, a gente pensa em dificuldades, né, obstáculos para que a integração aconteça. Na parte de perfil, né, perfil entre pesquisadores e extensionistas, a gente identificou diversos desafios, pesquisadores e extensionistas tendo diferentes entendimentos e preocupações no dia a dia do trabalho, né, eles tendo diferentes métodos e critérios no seu trabalho, de quem faz o quê, como faz e por qual motivo faz, né? E essas particularidades, elas explicam um pouco o distanciamento que existe entre os profissionais pesquisadores e extensionistas e entre os setores de pesquisa e extensão, né? E embora isso seja bastante claro, né, tenha ficado bastante evidente quando a gente estudou o perfil desses profissionais, via de regra, os entrevistados apontaram os pontos positivos na integração. Isso foi a gente conseguiu perceber isso de maneira bastante clara. E aqui hoje, rapidamente, apenas trazendo algumas preocupações e receios, né, dos servidores em relação ao processo de fusão, integração, especialmente entre os pesquisadores. Hoje a gente trouxe dos pesquisadores. Então, é preocupação com diminuição de autonomia laboral, né, o aumento da burocracia e maior controle sobre as atividades, né. Os pesquisadores também verbalizam bastante sobre que os cargos mais relevantes nas novas empresas após fusão vem sendo ocupado por quadros oriundos das empresas de ATER, né, que têm estruturas de comando e controle mais institucionalizadas, e que as empresas de ATER são historicamente mais hierarquizadas, né, então os gestores costumam ter maior influência sobre as prioridades e as metas das equipes locais. Então, são situações que remetem a problemas interpessoais dentro das instituições, né? Então, quando nós analisamos as palavras mais importantes, não mais importantes, mas as mais frequentes, aqui na abordagem quantitativa, nós nos deparamos com essas diferentes visões, né, aqui em cinza. Diferentes visões e também uma abordagem muito forte em amarelo na questão tecnológica, de desenvolvimento, né, de entrega e de transferência de tecnologia. Essas diferentes visões e abordagens que pesquisadores extensionistas têm acabam gerando um cenário, um panorama que remete a questões interpessoais dentro da empresa, que por sua vez influenciam, são importantes quando a gente discute a integração entre extensão e pesquisa, né? Diferentes entendimentos sobre o que, como é o conhecimento, a importância dele, da situação do agricultor, a situação do campo e as demandas que vêm da sociedade, né? Então, aqui em roxo, doutorado e mestrado aparece bastante, porque remete a uma certa discriminação, tanto de salário, quanto de oportunidade de formação complementar, né, depois do contrato. A pessoa está contratada e tem diferentes oportunidades de fazer uma formação complementar, né? Isso também gera tem um impacto nas relações interpessoais ali, impacta por sua vez na integração. Aqui em azul, as culturas diferentes enraizadas nas organizações, né, que culminam por sua vez nas diferenças de como os projetos são montados ou as concepções desses projetos. Alguns mais imediatistas, outros com visão mais a longo prazo. Então, tudo isso sendo importante
na discussão sobre integração, porque está atrelado às relações interpessoais, né, entre os profissionais nas empresas. Quando nós olhamos aqui, opa, só um pouquinho, aqui, ok. Quando nós olhamos os bigramas, as palavras adjacentes mais frequentes, mais uma vez a ênfase no desenvolvimento tecnológico, no conhecimento científico, que é um ponto de debate importante nas relações interpessoais, as culturas diferentes que os extensionistas e pesquisadores possuem, né, alguns mais preocupados ou mais direcionados para a agricultura familiar, né, outros nem tanto, com um viés um pouco diferente. Em azul, a iniciativa privada e o setor produtivo, alguns entendendo essa parceria como importante, outros já tendo uma visão um pouco distinta, não tão voltada a essa parceria com a iniciativa privada. Em amarelo, a cultura corporativa, né, em que a extensão e a pesquisa está completamente separada, né, e a unidade demonstrativa ainda sendo uma ferramenta para fazer a transferência, né, para impulsionar a adoção tecnológica, e alguns, como extensionista, com uma atuação mais prolongada, mais continuada nessa unidade demonstrativa, e outros profissionais com uma contribuição mais pontual aí, na unidade demonstrativa. Aqui em roxo, a pesquisa participativa, né, que a gente percebeu que é pouco institucionalizada, acontece de maneira mais pontual, ou de iniciativa própria. Em verde, a pesquisa aplicada e as entregas imediatas, também uma discussão entre extensionistas e pesquisadores, né, alguns com um contato mais frequente no campo, dando ênfase à necessidade de entregas imediatas. E aqui em preto, os coordenadores mesorregionais, estaduais, coordenador administrativo e gerentes regionais, que remete às institucionalidades e às novas formas de governança. Né? Agora, sobre gênero, a gente viu a importância disso no assunto sobre agricultura e meio rural, mas não para o assunto de fusão e incorporação, isso não aparece muito, né? Chamou atenção. Diversos espaços em que o papel das mulheres é reconhecido como extremamente importante, né? Uma disparidade nas nomeações para cargo de maior prestígio, né? Nas entrevistas percebeu muito comentário sobre a cultura machista, né? Uma certa passividade dentro das instituições e um certo negacionismo também sobre isso, né? Para nós ficou claro que faltam políticas institucionais ou ações estruturantes de governo propriamente ditas para lidar com essa questão de gênero nas empresas. Né? A presença ou a não presença de mulheres nas instituições, né, ela é pulverizada para várias instâncias, como de chefia, de diretoria de pesquisa, nos conselhos, na presidência, né, mas o que a gente vê é uma discussão muito forte sobre cargos aqui em azul, né, em amarelo de presidente, cargos na pesquisa, de gerência, trabalho no campo, na diretoria, nas regionais, em processos de capacitação, né, palavras que remetem à atuação das mulheres como sendo a primeira vez ou a única vez, ou que é muito pouco, né, o machismo aparecendo bastante, né, e a falta dessa política para realmente direcionar algo sobre isso. Então, para terminar aqui, a questão de gênero, em verde, o papel das mulheres no bem-estar social, no turismo rural, por exemplo, nas extensionistas sociais, isso tem bastante destaque, mas as mulheres sendo sempre, quando elas assumem um cargo, né, de maior relevância, ou um cargo de maior importância, é sempre a primeira vez, né, ou nunca tem uma mulher lá, ou é sempre aqui como a presidente, primeira presidente, né? Então, ficou bastante claro que falta essa política aqui em preto, política diferenciada, política institucional, políticas públicas, falta um pouco isso, né? E para nós a abordagem quantitativa ajudou muito a reiterar aquilo que a gente percebeu nas entrevistas e tentar escalonar isso e mostrar que de fato isso não é subjetivo, né? Isso se mostra bastante frequente no material analisado, ok? Passo então agora para a professora Sônia para as recomendações.
Sônia, precisa ligar o microfone. Certo? Está me ouvindo? Agora sim. Eu tinha ligado, mas ele desligou em seguida. Bom, a gente vai, então, o que foi identificado no trabalho, né? Nós vamos trazer agora aqui 10 recomendações, assim, extremamente importantes, que a gente acha e nós consideramos fundamentais, né, em tudo que a gente conseguiu detectar nas nossas análises. Primeiro delas é a capacitação teórico-metodológica dos profissionais de extensão rural e pesquisa agropecuária, como ferramenta estratégica e capaz de desmistificar estigmas, incentivar construções coletivas e apoiar estratégias de desenvolvimento rural bem-sucedidas, a fim de acelerar processos de integração e contribuir para a construção de novas culturas organizacionais. O segundo deles seria a construção de um planejamento estratégico de caráter participativo, a fim de delimitar objetivos e metas específicos para o alcance dessa integração. A operacionalização do planejamento estratégico deverá basear-se em uma agenda integrada de trabalho de extensão rural e pesquisa agropecuária, estabelecida horizontalmente entre os gestores e suas equipes. A mesma deverá incluir desde a prospecção de demandas, a definição de atividades por meio de novas institucionalidades e ambientes integradores. Passa aí. A terceira delas. Terceira, Marcelo. Marcelo, o que aconteceu? Bom, a terceira é o estabelecimento de novas institucionalidades capazes de garantir a horizontalidade e a participação. O que aconteceu, Marcelo? Bom, vamos lá. Então, o de garantir a horizontalidade e a participação nos diversos espaços decisórios das organizações. São exemplos desses espaços, comitês, grupos de trabalho, diretorias de integração institucional, conselhos mesorregionais, isso que a gente já falou, né? Que nós encontramos, principalmente no IDR, conselhos regionais, conselhos territoriais, unidades experimentais, conselhos consultivos, redes e unidades experimentais, já tinha falado, né? O quarto deles seria a promoção contínua de atividades de troca, devolutivas, avaliação e autoavaliação entre extensionistas, pesquisadores e agricultores. Além desses, poderiam ser incluídos outras empresas e demais parcerias estabelecidas no território de atuação da Organização de Extensão Rural e Pesquisa Agropecuária. Tais experiências podem ser efetivadas por meio de eventos recorrentes, como encontros, intercâmbios, entre outros, o que a gente encontrou na pesquisa em alguns locais. O quinto seria um compromisso institucional com a representatividade nos espaços decisórios das organizações. Para tanto, destaca-se a importância da participação de jovens, mulheres, servidores do setor administrativo, representações sindicais, dirigentes e sociedade civil nesses espaços. No sexto, seria a adoção e a promoção de abordagens territoriais e interdisciplinares, a exemplo do estabelecimento de redes sociotécnicas que integrem estruturas de abastecimento alimentar, de infraestrutura, de agroecologia, de regularização fundiária, etc. O sétimo seria o incentivo à formação, no âmbito das pós-graduações, desde níveis de especialização, residência, ou mesmo de mestrado ou doutorados acadêmicos ou profissionalizantes para a carreira de extensionistas. O oitavo seria a superação gradual da divisão das carreiras de pesquisador e extensionista
em direção a carreiras mais integradas, como, por exemplo, agente de desenvolvimento, com novos perfis, novos estilos de contribuir e colaborar nas empresas. Em nono, a equiparação salarial, muito presente nas nossas entrevistas, entre as carreiras de pesquisa e extensão, enquanto ainda estiverem separadas. Isso seria um importante fator para que os servidores se sintam motivados a promover a integração das respectivas atividades. E, por fim, as ações afirmativas e de representatividade ao promover mulheres a postos de gestão e tomada de decisão. Essas devem ser ampliadas com abertura a uma inovação organizacional, promovendo maior diversidade nas equipes e, consequentemente, impulsionando as transformações necessárias para a integração, extensão rural e pesquisa agropecuária. Com isso, a gente termina a nossa apresentação e eu passo a palavra, então, ao Urbem para dar encaminhamento agora aos debatedores. Muito obrigada. Obrigado, Sônia. Obrigado, Ricardo. Obrigado, Flaviane. Obrigado, Marcelo, por essa apresentação consistente, trazendo ciência ao debate da integração, pesquisa e extensão. Estamos agora ansiosos para poder ouvir os nossos debatedores sobre o tema, pessoas que vivem o tema, né, e que certamente estão avaliando esse resultado do estudo. Eu gostaria, assim, nós temos quatro debatedores, se não se importam, a primeira seria a nossa presidente da IPAGRE, a colega Edilene, porque talvez ela tenha alguma questão de agenda ainda até mais à frente na nossa reunião. Então, nós poderíamos começar com a Edilene, pode ser, Edilene? Com a sua participação, com a sua visão sobre o tema e as suas impressões sobre os resultados desse estudo. Por favor, Edilene, a palavra está contigo. Muito obrigada, bom dia a todos. É uma alegria muito grande estar participando desse momento tão rico, né? Quero cumprimentar aqui o Rafael Zavala, representante da FAO no Brasil, o Walter, o Urbem, meus colegas vizinhos do estado do Paraná. Em nome da Sônia, da professora Sônia, né, cumprimentar toda a equipe de pesquisa aqui, dizer que foi música para os ouvidos, muitas coisas aqui, né, ouvidas, e todos os meus colegas aqui debatedores, e também a todos que nos acompanham. Eu não gosto, mas eu já vou pedir licença, no sentido que eu não conseguirei ficar até o final, eu tenho uma convocação de uma audiência que eu não tenho como, né, mudar, então eu de fato eu vou precisar me ausentar um pouquinho antes. Eu quero iniciar parabenizando toda essa pesquisa, todo esse olhar que a FAO teve para esse tema, que tem tão pouco escrito, pensado, relatos, né, de fato, sobre algo que está se vivendo na extensão e na pesquisa há mais de 30 anos, sim. Eu vou dar aqui a minha visão como epagriana, e por que que eu faço questão de falar isso? Porque eu já entrei na EPAGRE após a fusão, eu não vivi o momento da fusão, então eu preciso deixar isso muito bem claro, porque talvez se tivesse aqui falando uma pessoa que vivenciou aquele momento, o entendimento, o sentimento seria outro, né? A EPAGRE agora nesse ano, nesse mês de novembro, comemora 30 anos de fusão, e desses 30 anos, 19, eu estou na empresa, né? Eu entrei no primeiro concurso público que a EPAGRE teve, que foi em 2002. Então, esse sentimento já é, de fato, como epagriana, né? Mas não são só 30 anos, né? São décadas
de extensão e de pesquisa em Santa Catarina, e eu faço questão de evidenciar isso, porque são mais de 60 anos de extensão rural e mais de 40 anos de pesquisa. Então, a EPAGRI fundida em 1991, qual é a estrutura atual que nós temos hoje, né? São 1.600 funcionários, nós estamos presentes em todos os municípios do estado, com escritórios municipais, temos 16 gerências regionais que estão ligadas à extensão, 13 centros de treinamento que dão apoio entre a pesquisa e a extensão rural, e mais 13 unidades de pesquisa. Desse quadro de 1.600 funcionários, eu estou falando esses números para aonde que eu quero chegar, né? Nós temos 40% dos funcionários alocados na extensão rural, 24,4% dos funcionários na pesquisa e praticamente 30% dos funcionários entre pesquisa e extensão rural. Então, nós temos 30% do nosso corpo técnico que é apoio entre a pesquisa e a extensão rural, né? Porque quando a gente fala de toda a parte de campo, toda a parte dos centros de treinamento, todo o quadro das gerências estaduais atendem aos dois, as duas áreas fins da empresa, e são então 30% dos funcionários, né? Uma coisa muito forte, né, e é muito importante evidenciar que, de fato, o sentimento é que a fusão ela não determina a integração num primeiro momento. Mas a partir do decorrer da história, nós conseguimos sentir essa integração. Nós estamos falando de 30 anos, né? A empresa, ela, a partir da fusão, né, e ao longo dos anos, ela foi se estruturando em macroprogramas, programas e projetos, independente se isso é pesquisa ou é extensão rural. Então, nós temos muito consolidado hoje os programas que a EPAGRI atende, e dentro de cada programa nós temos uma coordenação para pesquisa e uma coordenação para extensão, mas as diretrizes do programa, os objetivos do programa, os resultados esperados de cada um dos programas, ele é único, independente se é pesquisa ou extensão rural. Ali se colocam esforços, o que faz a pesquisa e o que faz a extensão, dentro de um foco e de uma diretriz comum, né? Agora, é muito importante que os programas sejam na visão e são na visão pesquisa e extensão, mas os projetos, nós temos projetos exclusivos de extensão, projetos exclusivos de pesquisa, projetos da área meio, e depois de 30 anos de pesquisa, nós conseguimos, né, nessa último ciclo de planejamento, que iniciou no ano passado, que é o nosso plurianual, termos projetos integradores. Então, para ver o longo da história que nós levamos, para de fato ter projetos integradores institucionalizados, né? Porque se tinham projetos juntos, mas não de uma forma institucionalizada. Então, estamos com grandes projetos integradores, no sentido da participação desde o nascedouro do projeto até a finalização desse projeto, que não é com a geração da tecnologia, não é com a publicação, e sim com a adesão lá no campo, né? Então, com a participação tanto de extensionistas quanto de pesquisadores. Qual é a metodologia que nós utilizamos para que todo esse planejamento aconteça, né? O planejamento, então, ele inicia lá nos escritórios municipais. Cada um dos 295 municípios tem as suas reuniões de planejamento com os agricultores, onde são levantadas as demandas, né, e toda a realidade de cada município. Depois, esse grupo de município tem essa discussão numa unidade maior que nós chamamos de unidade de gestão técnica. E dentro dessa unidade de gestão técnica, nós temos um representante de cada um dos programas da empresa. Depois disso, nós temos
o momento em que o programa se reúne, pesquisa e extensão rural, e todas essas demandas são levantadas. A partir desse momento, se surgem os projetos de pesquisa, os projetos de extensão e os projetos integradores. Então, eu estou falando isso porque a integração, a fusão que resultou nesse momento de integração com essa metodologia de planejamento faz com que hoje nós tenhamos pesquisadores e extensionistas participando de projetos conjuntos, levando, através dos projetos, aquelas demandas que os extensionistas buscaram nas reuniões municipais, né? E depois nós temos ao longo do processo a execução, a avaliação conjunta. Mas é importante que nós temos claro dentro da empresa de que nós não podemos pensar que tudo é junto, porque nós temos que respeitar a dinâmica da pesquisa e a dinâmica da extensão rural, e nós temos que ter, sim, momentos inseparados de planejamento e execução e momentos conjuntos, né? Então, é um processo que nós precisamos, sim, evidenciar. Com relação ao contexto da fusão, né, que foi muito bem aqui apresentado, eu falo do sentimento da EPAGRE, como epagriana, eu gosto muito de reforçar isso, porque talvez nós tenhamos aposentados, outras pessoas aqui participando, né? Nós conhecemos que naquele momento de fusão, né, houveram muitas mobilizações e resistências, mas eu atribuo isso a uma falta de clareza das intenções das fusões, né? Quando os estados vão conversar, vão definir as suas fusões, tem que ter muito claro qual é a intenção, né? Quais são os processos, os desafios, porque sim, o novo é inseguro. E, na verdade, os processos, eu acho que nos outros estados, não diferente de Santa Catarina, eles foram uma definição, sim, de governo, sem a participação da base. E essa falta de participação traz insegurança. Mas na prática, né, eu não tenho como falar muito daquele momento vivido por não ter vivido, e é pela história. Mas na prática, hoje, né, o que eu entendo dessa fusão 30 anos depois? Nós sim conseguimos, através da fusão, fortalecer a integração. Isso, de fato, é uma realidade. Em passos lentos, sim, em passos lentos. Teve uma frase da pesquisa que é muito clara, que a fusão foi a passos largos e a integração é um processo mais lento, sim. E é um processo de mudança, inclusive, da cultura organizacional das entidades que se fundem, né? Então, o fortalecimento da integração de cadeias produtivas que já tinham essa integração, foi um aspecto positivo. O planejamento, ele por muitos anos permaneceu de forma separada, sim, mas nós conseguimos visualizar um grande avanço com os projetos integradores. Continuou e continua em alguns momentos o distanciamento, sim, entre pesquisa e extensão rural, mas aqui também é um papel de diretoria e de gestão facilitar esses momentos através de metodologias para que isso não aconteça, né? Outra questão que eu acho importante evidenciar de que eu tenho clareza como epagriana que a fusão nos tornou mais fortes. Tenho esse sentimento pelas entregas que hoje a gente faz para a sociedade, pelo nosso balanço social, que nós publicamos a todo ano, que é o retorno que a empresa traz à sociedade, e a partir do momento que nós somamos todo esse trabalho, todo esse desenvolvimento de pesquisa e extensão, o nosso balanço social, ele tem uma força muito grande. Hoje, para cada R$1 que a sociedade catarinense investe na EPAGRE, retorna R$6,92 através de tecnologias, através do trabalho da pesquisa com a difusão da extensão rural, né? Houve sim uma maior complexidade na gestão, é nítido, né? A maior complexidade da gestão é muito forte isso. Tem aspectos que considero muito positivo, que é a qualificação das capacitações do quadro de funcionários.
porque nós temos uma facilidade muito grande de capacitar a todos, né, principalmente extensionistas, quando nós temos um quadro de funcionários, de doutores, de mestres da pesquisa, então isso facilita demais. E um aspecto, talvez último, que eu, para não gastar tanto do tempo, para eu evidenciar aqui, são as parcerias. É, estando juntos, né, nós fortalecemos muito as parcerias feitas pela empresa, tanto parcerias públicas quanto parcerias da iniciativa privada, que a pesquisa nos facilita demais essas parcerias, parcerias com as instituições de ensino, com as universidades. Então, hoje, 30 anos depois, eu posso afirmar que não consigo, como presidente, nos vermos separados, né? Então, mas houve todo um trajeto de dificuldades, muito mais fortes em alguns momentos, eles ainda existem, sim, mas precisamos trabalhar com que a fusão, de fato, gere cada vez mais a integração. Então, um pouquinho da experiência aqui de Santa Catarina e fico à disposição. Muito obrigada. Muito obrigado, Edilene. É um prazer enorme poder ouvi-la. É um depoimento extremamente significativo, Edilene. É real, né? Verdadeiro, de uma vivência numa instituição referência no país, a IPAGRE, e que passou por um período, como você bem colocou, de construção após fusão, né, dessa integração, com resultados hoje, assim, a olhos vistos, né, se percebe nitidamente nas várias dimensões que você colocou. Então, queria agradecer enormemente o seu esforço de mudar a sua agenda para podermos ter você conosco nesse evento que para nós é muito simbólico, emblemático, para esse tema no país e até fora do país, né, que nós temos debatedores, colegas de fora do país. Edilene, muito obrigado, fique totalmente à vontade em nos acompanhar até onde possa, e agradecemos o seu esforço e deixamos um forte abraço aí para a nossa Santa Catarina, que eu ouso dizer também é minha, né? A minha cidade fica a 30 quilômetros da sua, a cidade de nascimento, né, que mora no nosso coração. Muito prazer e muito obrigado. Nós vamos agora ouvir os nossos próximos debatedores, são três, né? A professora Vivian, o Julio Catulio, nosso amigo da Argentina, do INTA, e o John Pressing, que é o nosso colega da FAO, que tem uma vivência enorme na América Latina, que está em Roma, abrilhantando o escritório central numa unidade importante de investimento, de projetos de investimento da FAO. Eu vou chamar um pouquinho a atenção sobre o nosso horário, porque nós estamos a meia hora do encerramento. Temos três debatedores e gostaríamos de ter alguns minutos finais para os nossos painelistas. Então, vamos fazer um esforço aí de uns 7 minutos cada um. É bem perverso fazer isso, né? Com pessoas com tanto conhecimento, né? Com tanta contribuição que podem dar. Mas nós queremos o melhor de vocês nesse espaço de tempo que nós temos. E eu vou passar, então, a palavra para a Argentina, né? Saudade daquela terra boa. Julio. O Julio, que já foi presidente da Rede Latino-Americana de Extensão, a gente trabalhou junto, ele conhece o Brasil, conhece a extensão, tem larga carreira no INTA, foi diretor de extensão. Julio, por favor, sua contribuição, pode ser no seu bom espanhol argentino, faremos um grande esforço aqui para não perder nada das suas ideias. Por favor. Bueno, buenos días a todas y todos. Mi portugués es malísimo, así que voy a hablar en castellano, despacio. En primer lugar, agradecer y saludar a todos los panelistas, a ti, Urbain, a John. Muchas gracias por pensar en mí. El tiempo es escaso y la historia del INTA está cumpliendo 64 años y fue fundada de una manera muy particular en América Latina, si bien copia el modelo norteamericano. Desde el primer día el INTA integró extensión e investigación. Y este es un proceso en el cual
nunca se termina, ¿no? Nunca estamos conformes con lo que la institución ha logrado. Y voy a felicitarlos porque dentro de lo que pude entender, creo que ha sido un trabajo no solo novedoso, sino que da en el centro de las cuestiones. Así que yo voy a reafirmar algunos conceptos y eventualmente, si hay preguntas, con mucho gusto. En primer lugar, coincido y reafirmo que podemos tener fusión sin integración y podemos tener integración sin fusión. Esto que ustedes, ese leitmotiv que plantea el trabajo de investigación, es para mí el punto de partida. Tenemos numerosos ejemplos de este tipo. Ahora bien, la pregunta que yo les dejo a la mesa, al grupo de trabajo, es ¿para qué? Y después el cómo, es decir, primero el objetivo y después la estrategia. ¿Nos fusionamos para sobrevivir en este marco actual? ¿Nos fusionamos porque hay que reducir el gasto público, un tema permanente en América Latina? ¿O nos fusionamos para integrar las capacidades en beneficio de la sociedad rural, de la agricultura familiar, de los productores periurbanos? ¿Nos fusionamos para abandonar ese modelo difusionista del cual estamos tan impregnados? La primera conclusión mía es que la estructura debe estar alineada con la estrategia, es decir, nunca primero la estructura y después vemos cuál es la estrategia. Y la pregunta que les dejo es, ¿cómo hacemos para abordar sistemas complejos, la incertidumbre, la volatilidad, la dificultad que nos plantean los problemas ambientales, económicos, productivos, sociales, culturales, con enfoque territorial del desarrollo rural desde una sola institución o desde una sola disciplina? Por eso me pareció excelente el resultado que mostraba la profesora hace un rato sobre las propuestas, ¿no? Sobre cómo seguir. A mi juicio, y para contribuir y no repetir, las recomendaciones que podemos hacer en base a la experiencia que tenemos en el INTA y que, insisto, tenemos experiencias exitosas, pero también hay muchas de las otras. Esto de separar los mundos, ¿no? Yo tengo la suerte de conocer EPAGRI, fuimos a recorrerlo hace varios años, y EPAGRI y el INTA tienen mucho en común, además de ser vecinos, y el INTA nuestro del nordeste argentino está siempre en relación con EPAGRI, y hemos aprendido cosas y seguramente hay mucha interacción. Pero convalido totalmente lo que decía la colega de que no es posible vernos separados. Ahora, la pregunta es, ¿es necesario fusionarnos? Bueno, yo eso se los dejo a cada uno de ustedes porque no me voy a poner a analizar la política de Brasil o la política de cada estado. En Argentina no se discute la separar investigación y extensión. Esto fue discutido en la década de los 90 con modelos liberales, donde querían privatizar al INTA. Afortunadamente lo hemos superado. El desafío permanente es cómo hacemos para focalizar el trabajo de manera intermultidisciplinaria. Este me parece que es el gran debate. Y para eso necesito a veces fusionarme o a veces hacer convenios. Yo les cuento un ejemplo rapidito. Hace 3-4 años en Argentina, el CONICET, que es el organismo que forma los investigadores y los doctorados, se asocia al INTA para poner a trabajar juntos las capacidades humanas que formó el CONICET adentro del INTA. Hoy ya tenemos muchas unidades integradas.
Yo fui director de una estación experimental hace muchos años que integraba gobierno provincial y gobierno nacional. Y les puedo asegurar que no es fácil, pero no hay otro camino. Y para finalizar esta cuestión de recomendaciones, sugerencias, de trabajo conjunto que muy bien se planteó, identificar y caracterizar de manera asociativa y participativa los problemas del territorio, lo que nos va a unir. Yo entiendo que hay problemas de la investigación, como bien dijo la colega de Pagri, y otros que son muy de la intervención, de la extensión y del desarrollo rural. Pero hay un conjunto importante de problemas que deben ser abordados de manera integrada desde el primer día. El segundo punto, ya se dijo, es la formación. A nosotros nos han formado teórica y metodológicamente en forma separada, en forma desarticulada, con un modelo positivista de especialistas en cada cosa, y nos falta esa mirada integral que hay que construirla, y hay infinidad de experiencias en América Latina. Esta conformación de equipos de gestión interdisciplinario con mirada territorial multidimensionales y multisectoriales. Por eso me cuesta creer que haya una sola institución, un solo organismo que tenga todo eso. La sanidad, la generación de conocimiento, el ATER, la comunicación, eje central en dar sentido a los mensajes. No creemos que no hay manera de no caminar esa dificultad, porque sin duda no es sencillo, pero me parece que hay que revisar cómo nos formamos. Acá me gustaría, muchos de ustedes son docentes, pero ¿qué está haciendo? ¿Cómo está sacando nuestros profesionales las universidades? Compartimentalizando todas las disciplinas. ¿Dónde está el proceso de interdisciplinaridad? Repetir que los diagnósticos, y como bien se dijo, investigadores, extensionistas y usuarios, destinatarios, productores, productoras, jóvenes, colocar el foco en el proceso y no solo en el producto. El producto es obviamente el resultado final, pero la forma en que se logra no es menor y muchas veces queda de lado. Se habló recién muy claramente de la selección y la formación de los gerentes. Cuando nosotros ponemos un investigador a nivel regional como jefe regional, no entiende los procesos de extensión y viceversa. Entonces, y cada uno tiene una carrera muy, muy brillante y llegó ahí porque tiene los méritos, pero el problema es que es como que yo digo, queda rengo, ¿no? Queda con un solo ojo. Sabe mirar un aspecto, pero le falta el otro. Y esto no es menor. ¿Para qué? Para la búsqueda de esas soluciones compartidas, donde cada disciplina, cada especialidad pueda aportar. Y por último... Conclusiones, Julio. Conclusiones, por favor. Termino. Y el último son los incentivos, que me parece que hay que poner arriba de la mesa, porque sin incentivos es difícil movilizar esta cuestión que ustedes planteaban desde las relaciones interpersonales. Hasta ahí llego, Urbén, y muchísimas gracias. Julio, fantástico. Muchas gracias por su contribución tan consistente. Conoce mucho de la extensión de esta cuestión que estamos debatiendo. Maravilloso poder contar contigo acá. Seguimos. Seguimos ahora con John y Vivian. John, ¿podríamos tener su contribución ahora en su portuñol? Que me dice que va a hablar en portuñol, qué bien, ¿no? Bueno, vamos a oír John desde Roma, que John ya esteve mucho en América Latina, participó en la red latinoamericana de extensión también con Julio, conosco. Gostaríamos, assim, agora de ter a sua visão sobre o tema. Por favor, uma questão de observar um pouquinho o tempo,
Para nós contarmos ainda com o depoimento da Vivian, na sequência, estamos ansiosos também por ela, e depois o encerramento com os nossos painelistas. Por favor, John, o palco é seu. Ok, graças, prefeito, e devo dizer que menti. Vou falar muito mais em espanhol que em português, e nem falar de português. Então, com permissão, primeiro complemento a todos vocês por a organização desse grande conversatório, esse seminário, graças a Dom Rafael e a ti, Urbain, e aos colegas demais, e a Sonia e o equipo por a investigação realizada. Eu realmente quero começar com isso, porque são poucas vezes que se realiza uma investigação profunda sobre a extensão e sobre a investigação. Eu creio que é um grande hecho, e nós todos beneficiamos nesta rede mundial, digamos, de instituições rurais, por haver feito uma investigação, e até as bases e a metodologia podem ser úteis para outros países, para uma autoavaliação ou para comparações. Então, felicitações, de hecho. E quero mencionar dois pontos que não hemos falado muito até agora, mas a nível mundial se estima que a diferença ou a brecha entre a possibilidade de produtividade e a atual é enorme. Digamos, é uma potencialidade, uma fronteira de X, que estamos muito por debaixo de muitos dos países do mundo em quanto à produtividade, nem falar de produtividade sostenível. Então, a importância da investigação, uma investigação cada vez mais orientada à produção e produtividade sostenível é super importante. E, ao mesmo tempo, a cobertura de extensão nos países tipicamente não supera de 30%, 20%. É um logro. Muitos países são 10%. Então, para não virar os pontos mais elementares, porque estamos aqui todos os outros, é para ter uma produtividade. E produtividade também é uma proxy por ingressos, por bem-estar, por igualdade, se está bem feito, não? Então, para não olvidar as razões que nos convocam. E também quero mencionar que o estado de extensão, o estado de investigação e a institucionalidade é um reflejo da sociedade. Digamos, somos, de alguma maneira, os atores de segunda parte ou terceira parte em um grande debate de desenvolvimento rural e desenvolvimento nacional. Devemos tratar de ubicar-nos bem e reconhecer, pois, outros debates de macroeconomia, de inflação, de pandemias, que sim, vamos estar influídos, impactados por essa outra realidade que escapa de nosso, digamos, controle, mas sim é importante. E também quero mencionar que algo que Sonia disse em suas recomendações, que eu tenho duas ou três histórias vividas de fusão. E estou totalmente de acordo que uma fusão, uma integração mais participativa é muito melhor. Digamos, é mais difícil, é mais custoso em quanto de energia psicológica, etc., mas sim é muito mais valioso. Então, eu valoro muito esta observação. Agora, um dos pontos mais que está relacionado, que, além que he vivido estes cambios, também quero dizer que a estabilidade institucional é sumamente importante. E se estamos com os valores de cada coisa de moda, estamos, digamos, privatizados, estamos retomando o mercado, estamos yendo solamente a los pequeños, estamos populistas, cada moda que viene impacta algo de la estabilidad. Entonces, debemos, de alguna manera, tratar de protegernos y proteger la institución para que puedan realizar cosas que duren, que tome más tiempo que un año. Cosas, por ejemplo, la formación de jóvenes o la conservación de suelos. Esas cosas no se pueden recuperar o hacer en pocos meses o años. Entonces, tenemos que ser de alguna manera vigilante o tener paciencia tratando de asegurar la vida institucional de las instituciones rurales. Y como bien dijo Ricardo, fusionar no es integrar y, digamos, en mi experiencia de los Estados Unidos, donde yo era primero un extensionista, luego un director de extensión, luego profesor en la universidad. Y es un modelo en los Estados Unidos que en teoría es totalmente dentro de sí. O sea, extensión está dentro de la universidad. No hay otro, digamos, ejemplo. Pero igual tuvimos retos y problemas. Los profes con
mejores títulos, con más ingresos, eran los capos. Y los extensionistas en las áreas rurales más abandonadas eran los menos capos. Entonces, no vamos a evitar esta hierarquía solamente por la fusión o no fusión. Hay que tener otros instrumentos o incentivos para que este se cambie. Y algunos de los instrumentos que yo mencionaría serían, por ejemplo, intercambios o sabáticos o secondments que van, digamos, ubicando a esas personas en los otros espacios, un año, dos años, o que realizan un estudio juntos o con los estudios o con las acciones que requieran la participación de coiguales para su realización. Para mí son maneras de mejorar la fusión, digamos, la integración. Son pasos, pero yo creo que sí son importantes. Y tal vez un par de puntos más. Cuando estamos programando las acciones, yo creo que son por lo menos 3 actores, si no 20. Los 3 actores en este ambiente serían los productores y sus organizaciones, o otra palabra, las comunidades. Segundo, los extensionistas. Tercero, los investigadores. Luego uno puede pensar otros, pero hay que trabajar juntos. Y mi último punto es que si están realizando ese gran cambio, espero que estén realizando unos estudios de base para saber qué está pasando, para que en 5 años puedan decir a qué nivel funcionó y por qué funcionó y con qué eficacia. Con eso cierro y gracias, Rubén. Muchas gracias, John. Qué lindo. John, su contribución muy importante, su visión de América Latina, e coloca elementos para nós que apareceu nitidamente no estudo, né, e que faz parte desse grande debate que requer mais atenção, como você está nos sugerindo, né, que não dá para simplesmente fazer a fusão e depois vamos ver o que deu, se deu ou não deu, que é uma coisa mais séria, mais complexa, como os que falaram, que antecederam, também pontuaram, né. Muito obrigado pela sua disposição de estar aqui conosco, é um prazer enorme conviver um pouquinho mais contigo, e prosseguimos agora muito ansiosos para escutar, né, e ver a nossa professora Vivian Diesel, que é uma professora de extensão de Santa Maria, que nós conhecemos, que trabalhamos com ela já em algumas ocasiões, e que é uma conhecedora do tema. Vivian, por favor, o palco está contigo, estamos ansiosos para ouvi-la. A última debatedora, porém, a não menos importante, Vivian Diesel, por favor. Agradeço, bem, agradeço a todos a oportunidade de estar aqui com vocês, e tendo em vista os limites de tempo, eu vou tentar ser o mais objetiva possível. Inicialmente, eu queria parabenizar os organizadores do evento, até pela escolha dos debatedores. Se vocês comparam, basicamente, os 3 debatedores que me antecederam, podemos observar que a Edilene, ela nos apontou condições internas que podem favorecer a integração, como a questão do planejamento, né? O Júlio nos colocou a importante questão, afinal de contas, integração para quê? Como a gente pode colocar essa integração a serviço do desenvolvimento territorial, né? E o John nos chamou a atenção a esse cenário em que conjuntura macropolítica, em que macroeconômica, em que se encontram as nossas instituições e a necessidade de termos estratégias de sobrevivência institucional. Então, na realidade, nós temos uma importante complementariedade aí e não me sobra mais muito para falar. Muito bem, Vivian, por favor, continue. Tudo bem, ok. De todo modo, é o seguinte, então, eu vou tentar ser bastante objetiva. Fique tranquila. É uma contribuição importante, é um tema do momento. A gente sabe que nós estamos num contexto de desmonte de políticas públicas de desenvolvimento rural, que tem afetado, inclusive, né, as organizações de apoio ao desenvolvimento agropecuário, nisso aí as instituições de pesquisa e extensão, e a nossa estrutura organizacional, do ponto de vista da questão da extensão no país, ela é bastante complexa. Nós temos entidades estaduais com relativa independência, então, se realmente não houver um esforço de governo nacional, de instituições como a FAO, de fazer um olhar mais macro, pesquisadores individuais muitas vezes terão dificuldade de montar sempre e acompanhar as variações de conjuntura.
Então, é parabenizar a FAO e aos pesquisadores por essa iniciativa que acho que é muito oportuna, que influencia no desenvolvimento rural e, inclusive, na vida de muitas pessoas, inclusive dos agricultores, né? Então, esse é um elemento importante. E nisso aí, né, nós temos contribuições bastante objetivas do estudo, no sentido de levantar, bom, afinal de contas, o que está acontecendo em termos, né, da difusão, né, de pesquisa e extensão enquanto alternativa de reforma das nossas organizações de extensão no país. Então, há uma contribuição importante aí do estudo que a gente tem que demarcar e deixar bastante, bastante colocada, né? Agora, como a Sônia me pediu para fazer uma contribuição um pouco provocativa, né, eu vou tentar, então, pontuar do ponto de vista acadêmico. Né? Eu voltei a 99, lá para os estudos do Feber, que ele mapeia a diversidade de reformas institucionais e ele que estava ocorrendo nas organizações de extensão. E ele nos diz que essa reforma de fusão de pesquisa com extensão, é uma reforma gerencial, né? É uma reforma gerencial que é diferente de reformas de descentralização, que é diferente de reformas de focalização, que é diferente de reformas de orientação à demanda, que é diferente de reformas de participação e que é diferente de reformas de pluralismo institucional. E nessa trajetória aí das reformas, que, na mesma linha aí das reformas de gestão, nós temos a proposição do modelo TIV. Então, o que está em questão? Está em questão uma centralização. Há um risco de a gente ter uma centralização institucional e há um risco aí de nós termos um sistema de aumento até de mais autoritário, de gestão mais hierárquica. Né, ao se fazer esse tipo de caminho. Então, é muito importante pensar nas reformas que acompanham essa reforma aí de corte gerencial, né, organizacional e gerencial, e que são reformas que visam, daí que estão presentes na EPAGRE, que são reformas que visam incrementar a participação, né, como no caso que a Edilene colocou, e outras, e a descentralização, como no caso das estruturas que tem de gerenciamento territorial. Então, nós temos um arcabouço complexo aí, e bastante riscos, né? E já em 1999, esse mesmo autor falava que realmente fusão não é integração, né? Ok, primeiro ponto. Segundo, para quem não leu o estudo, é muito importante enfatizar que o estudo dá um foco na questão das organizações. Bom, como que são e como que funcionam essas organizações, em que medida elas conseguem a almejada integração. É esse que é o foco do estudo. E a abordagem da integração que o estudo dá, ela inova no sentido de que ela não é só integração entre extensionistas e pesquisadores, ela é uma integração de gênero, integração de geração, ela problematiza outros processos na questão da integração, né? Isso aí é bastante importante, então, que eu acho que é o grande elemento do estudo nos dizer como que está esse panorama da integração nessas instituições que são fundidos. E derivado disso, há uma contribuição política no sentido de fazer recomendações de como se pode incrementar essa integração, né? Só que essas contribuições eu vejo que já que foi uma ênfase na questão da organização, certo? Poderia conversar um pouco mais com teorias de gestão organizacional, porque aí tem um amplo campo, inclusive, de gestão de organizações de desenvolvimento rural, como um campo específico, né? Que eu acho que aí nós temos, porque organização, uma ou outra, é de extensão, mas há uma teoria organizacional aí, ela pode colocar. E daí agora eu vou à questão da Sônia para provocar, já que a Sônia disse, pediu isso. Se eu pego o estereótipo que surgiu da pesquisa sobre pesquisadores,
o estereótipo, porque a pesquisa identifica que se trabalha com estigmas, né, que são presentes estigmas. E se eu pego o estereótipo dos pesquisadores, o estereótipo dos extensionistas, que apareceu na pesquisa, pelo menos na versão que eu tenho do relatório, que é um pouco diferente, que eu acho que é a versão que o Marcelo apresentou, e eu comparo com um artigo do Laércio, que é o nosso, né, do Laércio Nunes e Nunes, que era um guru que a Sônia deve lembrar, um artigo do Cadernos de Ciência e Tecnologia de, acho que, 1984, o Laércio vai apresentar esses estereótipos da mesma forma que vocês apresentaram. Então, eles estavam presentes desde 1984, ou o que está acontecendo é problema metodológico na pesquisa? É uma questão que não tem, eu levanto para botar a pulga atrás da orelha. Por que que eu digo isso? Uma vez nós trabalhamos numa dissertação com uma lógica do transformative learning, do Mezirov. O que que dizia o Mezirov? Que sempre, embora a pessoa vivencie um caso que foge à regra, quando ela tem que se manifestar sobre o todo, ela sempre reproduz uma concepção social mais ampla, uma representação social mais ampla. Ela, apesar de que o caso contradiz o que ela vai dizer, ela se refere a uma representação social mais ampla. Então, se você pergunta genericamente como são os pesquisadores, como são os extensionistas, vai se reproduzir a representação social sobre pesquisadores e extensionistas. Ah, e como é no seu caso específico? Ah, não, no meu caso é diferente. Então, há um risco aí, e eu acho que é uma questão instigante para a pesquisa, para ser dado uma atenção a isso. Eu não tive condições de fazer uma análise muito detalhada, mas é um elemento interessante. E daí agora conversando com o Catulo, que eu agradeço muito o Catulo, porque o Catulo, eu torno minhas as considerações do Catulo, eu acho que é principalmente, ele teve grande poder de síntese, são principalmente essas as questões que eu queria levantar. O que que nós temos? Quando nós trabalhamos a integração pesquisa e extensão, nós caímos no que diz os espanhóis, numa trampa ou numa armadilha. Qual é que é a trampa e a armadilha que a gente cai aí? A gente está trabalhando como se a extensão trabalhasse só para a inovação tecnológica. É uma trampa. E a extensão, se nós considerarmos que extensão faz necessariamente, por exemplo, viabiliza acesso a políticas públicas que não necessariamente implicam inovação tecnológica, a gente vê como é uma trampa a gente achar que integração, pesquisa e extensão resolve tudo, né? A gente sabe que EPAG, não sei o que lá, INPA, desenvolveram várias formas, né? Vários mecanismos para dar liberdade à extensão e programas que não implicam necessariamente a integração, mas esse elemento poderia ser um pouco mais ponderado, né? No relatório, para não incorrer nessa questão, inclusive, porque os conceitos de extensão, muitas vezes presentes no relatório, tendem a reforçar essa visão da extensão como vinculada basicamente à dinamização tecnológica, né? Certo? Então, e daí é que nós colocamos a questão mais importante, estou quase terminando aí, Urbem, não se preocupe. A questão mais importante, nós podemos daí, a partir daí, colocar duas questões, né? Duas perspectivas de análise. Uma é, sim, a extensão é importante para a extensão trabalhar com inovação tecnológica. E a integração com a pesquisa é o melhor caminho para levar a potencializar a inovação tecnológica a favor da agricultura familiar, que seja atenta à realidade regional e a favor da agricultura familiar. Então, a integração com a pesquisa é o melhor caminho, ou caminho suficiente para que a gente tenha uma pesquisa que orientada para pesquisa regional, digamos, para agricultor familiar. E daí nós temos a seguinte questão:
a autonomia das organizações, gente. Se as organizações de pesquisa e de extensão elas não têm autonomia dos recursos, um recurso próprio para fazer pesquisa regional, ela vai ter que ficar orientada pela demanda dos editais federais. Não adianta nada você ter aqui. Então, esse elemento do cenário que o John fala, né, e alerta, ele é um elemento importante para você conseguir viabilizar a parceria e conseguir viabilizar. Santa Catarina é um caso reprodutível, aí é que está uma questão, porque Santa Catarina tem muita política estadual aí. Nós temos uma configuração específica de composição social no meio rural e tem uma configuração específica de papel do Estado. Então, aí temos um problema. E depois nós temos a questão seguinte, e daí uma questão mais de fundo e que talvez dialogue com algumas preocupações da Flaviane, e que a gente pode pensar, por exemplo, qual o desenvolvimento tecnológico que favorece o fortalecimento da agricultura familiar. Porque e conforme o tipo de desenvolvimento tecnológico que favorece o desenvolvimento da agricultura familiar, nós vamos ter relações diferentes, papéis diferentes para a pesquisa oficial, para, né, extensão, e a pesquisa clássica, extensão e para o agricultor. Se o meu modelo é de integração nas cadeias agroindustriais, o meu papel de uma instituição, organização estadual de pesquisa é um, se o meu papel é transição agroecológica é outro, se a questão é orgânicos ou produtos regionais, cada um dos casos vai me exigir uma estrutura diferente. Então, isso me leva à necessidade de discutir as estratégias de desenvolvimento rural e o papel do Estado nessas estratégias de desenvolvimento rural e o papel da pesquisa nessas e daí para discutir as questões de organizacionais e metodológicas. Porque a gente tenta generalizar e nisso aí perde muita coisa. Então vem a questão que o Júlio também sintetizou e que pelo menos me pareceu que é pertinente, ou me pareceu quando eu vi a análise do estudo. A questão da discussão estratégica deve preceder a questão da discussão organizacional, né? E como o ênfase foi na organização, a gente perde num momento bastante crítico, né, em que nós temos ainda a pressão do pluralismo institucional que está pegando no pé de todas as organizações e pega na questão da TI que está pegando, né, todas as organizações, e nós, enquanto academia, temos que pensar qual é o nosso papel nesse processo aí, certo? Porque a própria cadeia de difusão de tecnologia aqui fazendo ressalvo, cadeia de difusão de tecnologia que sempre foi referência, né, lá nos 80, né, Sônia? Queria entender política de ciência e tecnologia, ter caderno de tecnologia de ciência. Não tem mais quase discussão de política de ciência e tecnologia crítica no caderno de ciência e tecnologia. E isso é muito importante para a gente ter uma visão e fazer uma leitura de conjuntura. E fazer só um reconhecimento ao amigo, no caso de Santa Catarina, ele é legal, o emblemático, até porque tem um estudo prévio do Eros, né, e uma outra tese também, que nos dá um aporte também para entender a especificidade desse caso, só fazendo um registro aí. Então, é mais ou menos isso, e agradeço muito ao John, a todos, porque trouxeram, né, esses elementos que puderam apresentar sinteticamente, esses elementos que me causaram preocupação quando fui fazer a leitura do trabalho, e agradeço a oportunidade de participar. Muito, muito obrigada, e a Urbem aí por não me impressionar tanto no horário. Abraço. Obrigado, Vivian. Vivian, excelente poder contar contigo. Foi uma contribuição, fechar com chave de ouro essa parte dos debatedores, e eu estou até emocionado, assim, porque há algum tempo que eu não vejo um debate colocando questões tão fundamentais daquilo que a gente vive no dia a dia hoje, especialmente aqui no Paraná, que faz 2 anos que foi feita a fusão. O nosso horário, obviamente, ele está já avançado, nós temos uma expectativa de ficar até umas 12h15, né, excedendo 15 minutos aí no que foi planejado, mas obviamente que poderíamos ficar muito mais tempo ouvindo, e agora eu gostaria de passar então a palavra para os nossos pesquisadores, né, os realizadores do estudo, né, Sônia, Ricardo, Flaviane, Marcelo. Sônia, que vocês conduzissem esses minutos finais para que pudessem fazer as suas observações
a partir, inclusive, dos debatedores, né? E algumas questões que aparecem no chat. Nós não vamos esgotar isso hoje aqui, nem era a ideia. Nós ainda temos a expectativa de que esse seja um primeiro passo nessa área de estudo, e a FAO é o ambiente e a instituição que pode hospedar a continuidade desse debate, certamente na liderança do Zavala, do Gustavo Chianca, o Walter Bianchini aqui no Paraná. Certamente a FAO vai dar continuidade. Então, vamos aproveitar esse dia de hoje para um ponto de partida num tema tão importante, pelo menos ponto de partida no nosso âmbito aqui, dessa esfera do escritório FAO-Sul e das organizações que estão participando. Sônia, por favor, a palavra está com vocês. Sim. Os 2 minutos aí de cada um, para nós não avançarmos muito no tempo e não perdermos a participação dos colegas. Obrigado, Sônia. Tá certo. Bem, eu vou falar um pouquinho, depois eu passo para os demais, tá? Para os nossos pros colegas. Bom, foi extremamente interessante, importante o levantamento de questões pelos debatedores, né? Eu acho que cada um trouxe um lado e que a gente realmente vai... isso vai nos ajudar muito a refletir, né? E a retornar os nossos debates nesse trabalho que eu já falei, foi um trabalho exploratório, foi um trabalho rápido, né? Mas, por exemplo, a Edilene trouxe novamente para a gente a questão de Santa Catarina, e a Vivi agora falou. Santa Catarina é um exemplo emblemático, né? Emblemático, porque lá tem políticas públicas e eles estão avançando, mas a gente percebe que eles estão avançando ainda muito devagar, depois de 40 anos. Isso a gente percebeu na análise que a gente fez de Santa Catarina. Mas tem coisas importantes lá, que são os planejamentos feitos nas demandas territoriais, que isso eu acho que a gente a gente considera extremamente importante, né? As pessoas, a gente partir da base, né, dos problemas da base, dos levantamentos de demanda, para depois estar formulando os projetos e os programas de atividade, né? O Rúlio nos traz uma série de reflexões também importantes, como a integração para quê, né? Exatamente para quê, inclusive nos chamando atenção para o momento que a gente está vivendo, né? Que os estados, quer dizer, as políticas públicas estão totalmente fora de contexto, né? Não há incentivos, não há coisas dessa natureza, né? E uma coisa que ele traz que é importante para nós que somos professores, que é o profissional que sai das universidades. Isso a gente debate muito, né? Que, na verdade, a gente não consegue formar, né, um profissional de forma integrada, né? De forma integrada. A gente, nas nossas disciplinas, que são extensão rural, sociologia rural, a gente tenta fazer o máximo de integração possível, mas os alunos são formados, sim, os agrônomos, veterinários, todos os ciências agrárias, dentro daquelas caixinhas compartimentalizadas. E isso a gente tenta quebrar, mas a gente sabe que é extremamente complicado, né? O John também traz para a gente essa visão, né, da importância, né, dessas fusões, desses intercâmbios e as mudanças complexas que nós temos, né, que tem se passado por elas, mas que não chega, não está nas bases, né, visando a agricultura familiar, visando o que seria importante para o desenvolvimento rural. Eu quero dizer também aí para a Vivian e para todos que a gente, que a nossa base de trabalho, embora tenha sido rápido e tal, ela sempre esteve voltada à necessidade para que a integração? A integração exatamente para o desenvolvimento, principalmente da agricultura familiar, das agriculturas menos privilegiadas do nosso rural, né? Isso é um ponto fundamental. As provocações da Vivian foram extremamente importantes, eu acho que a gente não vai ter tempo de ficar trabalhando agora, mas essa coisa, você me pegou com essa coisa dos estereótipos, e eu me lembrei muito do trabalho do Laércio, lá de 84, né? E aí a gente...
essas questões que você traz, entende, de trabalhar a inovação. Sim, a nossa base, como nós trabalhamos com o neoinstitucionalismo, nós temos uma base da teoria organizacional, sim, né? Mas a gente não deixou de pensar na discussão das estratégias, eu acho, mas a gente vai rever isso, vai olhar com mais carinho, né? Tendo em vista que o que você coloca é importante, que a gente teria que olhar as estratégias para depois chegar e discutir as questões organizacionais, né? Então, o nosso, assim, você questiona também, assim, nesse sentido, qual é o nosso papel, né? A gente está exatamente nesse caminho que você coloca, né? Não existe mais, a gente não tenha visto mais no Brasil uma crítica, principalmente na área dos estudos agrários, entre ciência e tecnologia, né? A gente está, muita coisa está sendo embarcada e está caminhando para muito mais para os desenvolvimentos tecnológicos, né? E a gente vem sempre discutindo isso. Esse desenvolvimento tecnológico voltado, a necessidade de se discutir e de se trabalhar o desenvolvimento tecnológico voltado para essas agriculturas menos favorecidas. Eu vou dar um tempo para os meus colegas, senão eu vou ficar falando sozinha aqui. Mas eu agradeço imensamente a todos, e embora a gente não tenha, lógico, não dá tempo para a gente responder tudo, mas isso vai ser muito importante para as nossas reflexões no decorrer no encaminhamento dos novos trabalhos. Muito obrigada. Ricardo, quem vai falar? Marcelo? Posso falar na sequência? Sim. Bom, eu acho que quando nós pensamos a metodologia, nós pensamos também em ouvir um pouco a partir desse seminário, né? Esses debates, eu acho que muitas questões aqui incorporam na nossa reflexão, né? Quer dizer, foi uma pesquisa curta, mas ela desdobra, né, para novos estudos, que é muito pertinente. A gente identificou que existem falhas, existem necessidades nesses estudos. E que, pensando a ação pública, um intuito muito de subsidiar, né? Quando a gente pensou a pesquisa, a gente pensou em trazer as tendências, né? As falas, as reflexões do movimento sindical, de extensionistas, de pesquisadores, de gestores públicos. Então, nós fomos fidedignos nas interpretações, nas recomendações a trazer, né, essas tendências, né, dá mais voz, dá mais luz a isso. Nós olhamos um pouquinho de forma exploratória um contexto na América Latina, mais na experiência, né, do INTA, da Grossávia, com a lei de inovação. Então, são coisas que a gente ainda precisa, assim, olhar mais detidamente, fazer mais trocas, né? E o Clênio Pilon colocou aqui a questão do ensino. Quando a gente fez a pesquisa, nós recortamos para as instituições estaduais, né, de pesquisa. Sônia, Ricardo já tinham coordenado pesquisas com a Embrapa, mas nós olhamos mais para essas instituições. E muito importante, né, Marcelo várias vezes trouxe a questão do ensino, porque é importante também, assim, numa nova etapa, a gente pensar o ensino, o papel das universidades, porque as redes estabelecidas em torno do desenvolvimento, ela é importante. Sônia citou os núcleos de agroecologia, são novas institucionalidades que elas vão surgindo e elas vão quebrando algumas barreiras mais corporativas, institucionais, ou mais de deficiência de formação profissional, que dão novos perfis, novas reflexões, ou seja, trabalham com novas agendas do desenvolvimento, que nós não entramos nem nessa discussão mais profunda, né? Então, acho que essas coisas nos vão dar elementos, né? Assim, iniciamos a tentativa de contribuir com esse debate necessário, né? E aí, agradecendo a todo mundo, muito, muito satisfeita aí, né? Com essa possibilidade aqui de crescimento que a gente tem com esse seminário. Obrigada. Quem agora? Ricardo? Marcelo? Pode ser, Sônia.
Bem, eu sendo muito, eu vou dialogar um pouco também com as questões colocadas no chat, tá, Urbem? Então, mas prometo ser o mais sucinto possível, o que de certa maneira demanda uma superficialidade. Bem, eu fico muito contente com o resultado, com as questões colocadas pelos debatedores e no chat, né? Eu acho que a pesquisa, essas questões colocadas, os pontos suscitados pelos debatedores e pelos participantes do chat, demonstram que a pesquisa atingiu um dos seus objetivos, que era suscitar o debate de uma coisa que parece que ninguém estava olhando, está acontecendo e muito pouco explorado. Como bem a Sônia falou, foi um estudo exploratório muito curto, né? O que nos impediu, né? Na verdade, quando nos chamaram, falaram que a gente tinha um mês só. E aí a gente foi brigando, pedindo mais um mesinho, mais 15 dias, né? Para tentar ir qualificando a pesquisa. Mas tanto os debatedores quanto o pessoal do chat trouxeram questões e questionamentos referentes às três dimensões que a gente abordou. Então, a Vívia e o Rúlio suscita a questão das próprias organizações, a Edilene já trazendo um pouco para além das organizações a questão das metodologias e das institucionalidades criadas, né? E também a questão já o pessoal do IAPAR, ali bem ativo no chat, trazendo a questão da própria integração ali das pessoas, das, né, das dificuldades, dos diferentes perfis e tudo mais. É verdade, a fusão e a integração traz desafio em todas essas dimensões. Mas teve uma dimensão que a gente não contemplou na pesquisa e apareceu muito, que é isso, né? O porquê precisamos ter uma fusão. O porquê, a que interesses servem, né? A pesquisa agropecuária e a extensão rural e a fusão, a que interesses servem. Realmente isso não foi trabalhado na pesquisa. Nós, enquanto pesquisadores, fizemos uma série de debates sobre isso, né? Mas é óbvio, né? Uma pesquisa curta, e a gente tem muito pouco tempo para trazer todos esses elementos. Mas é isso, gente, é uma preocupação nossa, sim, né? Entender o porquê dessa fusão, para quem, a que interesse. Nós compreendemos que o processo de desmantelamento da extensão rural e da pesquisa agropecuária não é recente, ele vem desde o fim da Revolução Verde, e aí, desde então a gente tem tido voos de galinha, né, no investimento na pesquisa agropecuária e na extensão rural, né? Então nunca voltamos aonde havia um interesse, né, não só dos governantes brasileiros, mas em nível mundial, de que se investir em pesquisa agropecuária e extensão rural. Esse interesse a gente não conseguiu desde então voltar a atenção para a pesquisa, e aí nós vamos tendo esse desmantelamento progressivo, né, desde aquela época, e com alguns voos de galinha aí, onde esse desmantelamento, isso para nós é muito nítido e a gente precisa repensar. Mas a fusão, para nós, é uma resposta a esse processo de desmantelamento histórico, né? Agora, no foco da pesquisa foi exatamente identificar o processo de fusão e integração em si. E, nesse sentido, agradeço todos os questionamentos e colocações. Eu acho que é isso, a gente está suscitando debate. E aí fica o Urbem, Walter, o Zavala... Fica o desafio, né? Vocês é que puxem aí, continuem dando apoio para esse tipo de debate, porque estamos carentes, né? Acho que o que o chat traz e que os debatedores trazem é que existe aí uma carência enorme de debates, de conversas, de pesquisas, de reflexões sobre esse tema. E aí eu acho que a FAO tem um papel central de ajudar, né, na organização dessas conversas. Bem, por aqui eu já encerro e passo adiante Marcelo. A palavra. Uhum. Marcelo, agora. Bom, pessoal, então, muito obrigado pela contribuição dos debatedores. Acho que vai enriquecer muito o pensamento e a reflexão que nós vamos fazer agora, em seguida. Também no chat surgiram vários temas importantes, como o doutor Ricardo mencionou. Então, acima de tudo, até pelo tempo, eu quero agradecer o apoio que a FAO deu para nós, como pesquisadores, de conseguir conduzir essa pesquisa, né? Acho que sem a FAO, todas as entrevistas, né, tudo seria muito difícil fazer, né? Então, o nome do Walter Bianchini, que também auxiliou muito no norte que essa pesquisa deu, né? E de maneira muito humilde, bem, o Walter também admitiram e assumiram a responsabilidade de que nós não conseguiríamos abarcar tudo que a gente gostaria de abarcar, né, em tema em categoria analítica, e nós em alguns momentos inseguros de não conseguir abarcar tudo que a gente achava importante, né, como algumas questões que os debatedores levantaram também.
Então, a minha satisfação de fazer parte dessa equipe, né, de aprender com vocês todos, e o nosso otimismo, né, e esperança de que a gente possa continuar contribuindo, de que a gente possa avançar nesse tema, que só passando o olho rapidamente no chat, a gente vê que realmente o Ricardo, né, falou que a gente conseguiu um primeiro objetivo, que é fomentar, né, que é fortalecer e conduzir essa discussão com propriedade, responsabilidade e entendimento de que isso realmente vai abrir muita porta, vai mudar muito no futuro próximo aí a realidade dos agricultores, a realidade do modus operandi da extensão e da pesquisa unida, fortalecida, né? E para não deixar de falar nada, eu só queria ressaltar que o relatório traz a informação de que não há posições contrárias, né? De via de regra, os entrevistados apontam os pontos positivos da integração, né? Isso não significa que a gente não acumulou uma série de informações e relatos sobre o desapontamento, insatisfação ou frustração da maneira como foi feito, da falta de clareza do porquê estava sendo feito, né? Isso a gente conseguiu registrar, mas acima disso, de que a integração ela é bem vista por todos. O desafio é como fazer, que metodologia usar, e como dialogar isso no dia a dia nas empresas e junto ao governo, né? E, então, meu muito obrigado, meu maior apreço por vocês e me sinto realizado de fazer parte aqui com vocês todos. Muito obrigado. Obrigado, Marcelo. Tudo bem? Posso fazer três pontinhos? Três não, pontos antes de você. O próximo a falar vai ser você, Bianchini. Tá. Obrigado. Agradeço muito a colaboração dos debatedores, a equipe aí de pesquisa, o próprio chat, acho que foi tudo muito excelente. Queria colocar três questões. A integração ela tem um processo longo. A Sônia citou uma experiência da Emater no modelo 80 e do IAPAR, numa nova caracterização de pesquisas por sistema de produção. Nós fizemos isso em 80, né? Já uma discussão de um processo de integração. Urbem, em Brasília, a própria Flaviane, a equipe do DATER, trabalhou com a equipe da DTT, um mundo aí de processos, de experiências, de busca da integração. Na criação da ANATER, até por uma determinação da própria presidenta, ela exigiu que a gente colocasse em lei e colocasse no estatuto da Constituição da ANATER que o diretor de transferência de tecnologia e o diretor de tecnologia da ANATER, o DTT da Embrapa e o DT aí da extensão, fosse a mesma pessoa. Então, a primeira constituição da diretoria da ANATER tinha o Valdir ocupando uma função. Era impossível isso, mas na primeira diretoria ele ocupou uma função ao mesmo tempo da DTT e da direção da constituição da ANATER, que tinha um projeto bem maior. A fusão hoje é uma realidade, né? Nós temos aí, das 17 UEPAs, 11 já passaram por processo de fusão. Então, de toda essa experiência da integração, e que ela é uma necessidade, e que a institucionalidade da fusão pode até ajudar nesse processo, já é uma realidade, acho que essa pesquisa, o chat, as contribuições, apontam esses desafios. Quer dizer, como o Ricardo falou, é um primeiro trabalho que teve a função de provocar uma série de necessidades de novos estudos. Então, vamos caminhar, né, nesse procedimento. E o que a Edilene colocou, né? Foram 30 anos para chegar a hoje a IPAG, que é uma das principais, se não a principal, instituição de pesquisa e extensão do Brasil, né? Então, nós temos aí uma caminhada grande para trabalhar, para construir e para avançar nessas experiências. Obrigado, Walter, por sua intervenção e suas conclusões do trabalho. Obrigado pelo seu apoio a esse projeto e a essa iniciativa e essa pesquisa. Nós estamos chegando no encerramento, nós estamos ainda com 74 participantes, já estivemos com mais de 100 e há poucos minutos que algumas pessoas começaram a sair por causa da hora do almoço, né? E porque nós rompemos o nosso contrato inicial de 2 horas,
que foi extremamente válido, no meu entendimento, porque não podemos deixar de ouvir essas pessoas que se propuseram a contribuir com o tema. Ficamos com várias impressões a partir desse estudo que talvez não estivessem sistematizadas ou claras para nós. E também aqui eu quero deixar o seguinte, né, que remeteu para a continuidade. Eu acho que o sucesso do que foi feito, Sônia, Ricardo, Flaviane, Marcelo, Bianchini, eu acho que o sucesso do que foi feito é a nossa perspectiva de que isso não pode parar, de que nós realmente precisamos avançar numa discussão, como o Marcelo citou, né, com compromisso, responsabilidade, e como os colegas da todos que falaram, colocaram uma reflexão, colocando ciência, né, e não ficando numa visão setorial, né, setorizada, ou de apenas uma face, como o debate nacional tem colocado a fusão como a solução de todos os males, infelizmente. Eu acho que o estudo vem contribuir com isso. Dizer para vocês que a publicação desse estudo, o teor, né, os documentos do estudo, vai ficar disponibilizado no site do escritório da FAO Sul. Está sendo elaborada uma publicação em português, inglês e espanhol, com os três temas que esse projeto trabalhou: cooperativismo, matéria digital e matéria e pesquisa, uma publicação mais enxuta, mas o documento completo vai ser disponibilizado para que todos possam ter acesso e podermos continuar contando com essa contribuição para esse debate. Agradecer enormemente os pesquisadores, Sônia, Ricardo, Flaviane e Marcelo. Foi um prazer enorme poder conviver com vocês. Difícil pensar que na próxima quinta-feira não teremos reunião com vocês, porque nas quintas-feiras nós sempre trabalhamos com vocês, por demanda de vocês mesmo. Agradecer à professora Vivian, tão bom ver você, Vivian, com esse conhecimento e agora mais tranquila, né, podendo aprofundar após a sua saída da universidade, por aposentadoria da universidade, mas entrando num mundo novo que você vai poder contribuir enormemente, como sempre o fez. Ao Julio Catulio, esse amigo da Extensão Rural da Argentina, do INTA, muito obrigado por sua participação e contribuição. John, foi excelente ter você aqui conosco. Muito obrigado pela ginástica aí na sua agenda de poder participar aqui com a oficina no Brasil. A nossa querida presidente Edilene, minha conterrânea. Agora eu fico falando para todo mundo que eu sou conterrâneo da Edilene, né? Porque é tão bom ver uma presidente da IPAGRE com essa visão, essa disposição e fazendo a diferença, né? Eleita uma das mais mulheres, as 100 mulheres mais influentes no agro. Estão roubando a sua imagem, você é muito mais que isso, Edilene. Na verdade, agradecer a todos, ao Zavala, ao Gustavo Chianca, à Cláudia, à Aline, da FAO, e aos colegas do Chile que montaram toda a parte de apoio da oficina e que sempre estão muito atarefados e puderam dar uma atenção especial para nós. Obrigado a todos, até a próxima, né, Walter? Já estamos com muitos planos para 2022, e com a professora Sônia e toda a equipe de pesquisadores, prosseguir com o debate, né? Agradecer a presença do Eros Mussoi, que está aqui conosco. Não pudemos ver a face dele, mas ele está desde o começo conosco. O Eros, que é um ícone desse tema, tem uma tese de mestrado como... De doutorado, né? O nosso professor da Universidade de Santa Catarina, e o nosso extensionista da IPAGRE e o nosso membro do DATER, do MDA. O Eros está conosco, participou da pesquisa como entrevistado ilustre. E assim terminamos, dando um abraço bem forte para todos os extensionistas, pesquisadores, acadêmicos interessados no tema, o Marcos Peixoto, lá de Brasília, o Argileu, o Zé Ricardo, lá de Minas Gerais, da Imater Minas. E não vou citar mais aqui, porque vou cometer tantas injustiças, mas de coração mesmo, a gente vibra muito estar presente com vocês nesse momento tão emblemático para nós da pesquisa e da extensão. Adelante, e vamos em frente,
Foi um prazer enorme, fique com Deus. Um abração e palmas para todos. Obrigado, pessoal.